Bom dia, bom dia! Sejam todos bem-vindos ao Café com Videogames, o nosso podcast onde a gente é, fala sobre tudo que está rolando aí na, na indústria de videogames, as notícias quentinhas, a indústria, igual os cafezinhos que eu e o Henrique estamos tomando, porque hoje a gente está aqui com um convidado muito especial, o Breno Mancini, do Game Design Hub, desenvolvedor, é, crítico, jornalista, lindo, maravilhoso, tudo de bom. Amigo, por favor, Oi. é. <laughs> Fale sobre você, se introduza aí pro pessoal antes da gente falar sobre muitas outras coisas e vamos falar no podcast. Oxe, que honra! Acho que é a primeira vez que alguém fala crítico e aí se refere a mim, velho. Que coisa linda. <risos> <risos> obrigado, Lucas, de verdade. É, bom dia, Henrique, bom dia, Lucas, bom dia, chat. Galerinha, uma honra estar aqui. Também bom dia, GDH, que eu já vi que tem uma galerinha aí também que chegou. É, é isso mesmo, eu sou o Breno Mancini. Eu comecei a criar conteúdo sobre jogos lá em 2020. É, fundador da, do coletivo Game Design Hub, é uma comunidade de jogos de qualquer pessoa que, que, que lide com jogos na vida. É, e também eu sou desenvolvedor no GDH Studio, né, que é o estúdio que surgiu dessa comunidade. E eu fui o diretor, programador e game designer do Monotonia, um, o joguinho do Game Design Studios, né, do GDH Studios. É, lançado na Steam no ano passado, em 2023. E agora a gente tá aí com vários projetinhos, tanto do Games Design Hub quanto do estúdio também. Que envolvem monotonia também, então aqui eu vou falar um pouquinho sobre isso. Uhum. É, e é uma honra estar aqui. Vamos obliterar todos os videogames possíveis <laughs> hoje. Aqui. É uma honra que você esteja aqui, amigo. É, a, pô, eu, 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 antes da, do podcast eu li coisas do, do Game Design Hub, também vi do. Do, do estúdio, né? Da parte do estúdio de vocês. Tanto do jogando o... Eu, eu, é o. É o prólogo do Monotonia. Não sei se vai ter tipo monotonia full, porque eu dei o stylist lá e eu vi que tem tipo dois, né? Porque tu falou que foi lançado hum. ano passado eu fiquei meio. Será que eu entendi alguma coisa errada? Mas... Daí então, também da parte do estúdio então é crítico sim porque né eu vi críticas Aí. suas e também é sim sim <laughs> sim que um, é isso mesmo assim é, é, um, é um trabalho que eu, que eu comecei a fazer também lá no, há muito tempo né quando eu comecei a, a criar conteúdo foi estudando game design compartilhando tudo que eu fazia né que eu que eu aprendia é, e nesse meio tempo eu aprendi também que consegui entender um pouco sobre os jogos e, e Pensar sobre aqueles jogos, né? E, e compartilhar isso também para que a discussão exista, né? Tal qual vocês fazem também, né? Muito tempo aí na, na internet. É parte fundamental, assim, de qualquer pessoa que vai desenvolver também. Então, é uma honra. É, é muito legal. Obrigado. Então, tamo junto, amigo. Tô aqui também com o meu amigo, mas sei que tá todo mundo cansado já, né? O Henrique Antero. Saco cheio. Ah, crítico. Fala que é crítico. É crítico, amigo. É. <laughs> Depende, é depende, do dia, depende, do depende do dia, depende do humor. Aí, meu tudo tá dia, bem, Henrique tá bem, tá bem. Bem, Tem algum, dia, algum segredo algum tempo. projeto aí que para contar além do Nautilus que? Ah, tem tem segredos e coisas para coisas acontecendo, mas nada que eu possa contar tá, ainda. Tá. Mas fiquem de olho. Que mas se é segredo seu ou é segredo dos outros que tu quer contar aí? Ah. Eu. eu <laughs> o segredo nosso. Essa pausa, Bruno. É, que arrombado. É, <laughs> é nosso, é nosso o segredo. Pô, é um eu, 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 eu invento as coisas. É, eu invento as coisas, o pessoal do Nautilus que tem que lidar, né? Então, eu invento as ideias, aí o Lulu chama o Lucas pra participar, chama o Bruno pra fazer design, né? Então, mas em breve, fiquem de olho, estaremos trazendo novidades. É isso. É, é, no, em é breve. Vem aí, vem aí. Vem aí. Ah, uhum. uhum. então antes da gente entrar no, na, na pausa, a gente vai é, falar do Game Design Hub, a gente vai falar sobre a monitoria a parte do estúdio, né, do Game Design Hub, uh, sobre o que, que o Breno e a equipe estão tá traba trabalhando, uh, mas só dar os recadinhos, e também a gente vai falar sobre umas notícias, descobri que o Breno tem 3 mil horas de teste então eu imagino que ele tem opiniões sobre o que, que tá rolando na Band, tô curioso para ouvir, mas antes uhum. disso tudo, só vou dar os... Uns... Recadinhos de sempre, lembrando, se vocês gostam do nosso trabalho aqui, seja no YouTube, seja uh, na Twitch, seja nos podcasts, considerem nos apoiar em apoia.se barra nautilus, que faz muita diferença para o canal, para a gente continuar fazendo nosso trabalho na internet, faz muita, muita diferença. Uh, lembrando que tem recompensas exclusivas, exclusivas seja apoiando lá no apoia.se barra ou se tornando membro no... <coughs> Perdão. Se tornando membro do nosso clube ali no YouTube, então tem acesso a, a, a vídeos com exclusividade, né? Com uma janela de exclusividade. Então a gente lança o janelas indies no geral a gente lança antes. O janela Indie do Constant estava uma semana para apoiadores. Uh, vai ter podcasts exclusivos também. Tem podcasts exclusivos já, né? Com o que gráfico lixo, mas também vão ter outros que a gente tá bolando é, com uma janela de exclusividade. Uh, a gente. Tem é, sorteio de chaves, tem os nosso, o, no, o nosso grupo do Telegram para apoiadores, então tem bastante coisa legal. Então considerem nos apoiar. Sigam a gente, youtube.com.br Nautiluslink, twitch.tv Nautiluslink. Sigam a gente no Instagram, arroba NautilusLink. Uh, Twitter. Não sei, né? Tem até lá, arroba Nautiluslink, pra quem quer ver lá. <laughs> é... Henrique, falta alguma coisa aqui? Me ajuda. que é isso. Acho que é isso. Então vamos, vamos para a pauta, começando com, com o nosso convidado muito especial, Breno. Breno, então, eu trouxe você aqui, antes eu fiz uma, uma, uma pesquisa, daí tem, tem duas partes aqui, né? Você, como tu disse, meio que tu fundou é, o, um dos fundadores ali do Game Design Hub, que é um site onde existem artigos e crítica e matérias, várias coisas sobre. Uma entrevistas e etc., sobre uma diversidade de videogames diferentes, né? Então se tu abre aqui uhum. gamedesignhub.com.br pra quem tá ouvindo, uh, aqui na página inicial só tem impressões do Gundam Breaker 2, uh, tem uma matéria, uma, um artigo aqui do Solato, é, Solato, Solato Robô do Felipe Lins maravilhoso também, gosto muito dele. Uh, tem, enfim, tem uma, uma matéria sobre o Perifacon, tem várias coisas muito legais aqui, só. Passando por cima aqui, né? essa parte primeiro eu queria saber como foi porque tem, também tem, a, tem essa parte de Design Hub onde tem essas análises onde tinha essa parte de, de crítica etc mas o Henrique caiu daqui a pouco ele volta vai desconfigurou não vou não vou mexer gente só para deixar claro daqui a pouco o gente volta ah mas também tem a parte de Design Hub do estúdio né mas essa parte a gente vai depois eu queria que tu me explicasse como foi fundar esse site sobre crítica etc como que vocês é, fazem para decidir quem vai cobrir o quê, como é qual qual meio que é o Diria o objetivo, como é qual foi o objetivo uhum. na hora de fundar, o que que, o que que tu pensou, o que que vocês pensam hoje é, do Game Design Hub. Se quiser me explicar, uhum. me, por favor. Sim, sim. É, pô, é, muito, é muito interessante porque o Game Design Hub tá fazendo quatro anos. É, e mudou muito, né? Desde o começo, porque eu também mudei bastante. E as pessoas que vieram também mudaram bastante. E a gente foi evoluindo a comunidade né, uhum. com, com o tempo. Um, bom, acho que para começar assim, como surgiu o Games Hub, eu posso começar de como eu surgi na, na internet assim, porque eu estava me formando na faculdade, é, eu estava me formando em engenharia de computação no Senai, né, que, que, em Salvador, né, que uhum. tem graduação. E eu não queria fazer nada daquilo que eu via. Porque tudo que eu tinha feito até então, tinha trabalhado lá, tinha, tinha feito iniciação científica. Inclusive, fiz iniciação científica na área de jogos. Só que. É, jogos aplicados, né? À saúde. Foi a minha primeira experiência, assim, lidando com jogos. Fazia coisas em Unity e tal. Mas meio que sempre foi eu buscando um. Buscando uma justificativa, sabe, Lucas? Tipo, hum. buscando é como se eu precisasse justificar porque eu estou fazendo jogos. Ah, são jogos aplicados à saúde, sabe? Sim, então tá sim. tudo bem eu fazer jogos, entende? A gente ainda tá na indústria ali, então aquela coisa bem metódica e tal. O projeto foi à frente, a gente a gente teve em, em várias campos pares aí ao, ao redor do, do Brasil apresentando e tal, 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 tal. tal. É, mas aí eu me formei sem saber o que eu queria porque eu não queria aquilo que eu já tinha feito assim aquela área de jogos uhum. eu não queria fazer a coisa industrial do, do da produção de software e de hardware né sim e aí eu, eu falei olha eu vou estudar jogos porque quando eu descobri que existia game design como uma profissão como algo que alguém poderia fazer tava fora do meu alcance assim uhum. não existia curso de game design em Salvador e eu não tinha condição de ir para qualquer outro lugar para conseguir estudar. Então eu fiz engenharia de computação, né? É, me formei e falei, eu vou estudar game design agora. Agora vai ser meu caminho para seguir o que eu quero, porque agora tem internet, eu sei que eu... Sabe? Tipo, é um risco, porque não é um... Não é um, Uma carreira, né? Tão segura quanto a engenharia, né? Essas uhum. coisas assim que a gente já sabe. Mas... É, eu comecei a estudar e eu pensei, tudo que eu vou fazer, tudo que eu vou estudar, tudo que eu vou aprender, eu vou compartilhar na internet. Sim. Então, eu comecei meu canal Games por Breno Mancinha lá no YouTube. E esse canal tem... Desde o começo, assim, eu fui estudando, tipo, pensando o que é que eu ia criar de conteúdo. Eu sempre gostei de criar conteúdo, é, mas até eu, eu encaixar no que seria game design, sabe? Tipo, eu ia falar sobre o que eu aprendo em game design e eu aprendia na internet, eu aprendia lendo coisas, aprendia vendo vídeos, por exemplo, do, do Mark Brown, sabe? Ou de outras pessoas aí, Rasputin uhum. que tem, tipo... E os seus também, né? Muitos, muitos vídeos do Nautilus eu não, eu me falo... trouxeram também essa eu coisa, de, tipo... Bem, que... me... <laughs> Jamais, assim, é, é, é tipo... É uma visão que tem que ser incorporada a qualquer pessoa que vai fazer isso da game design, sabe? Que é uma visão... É, mais subjetiva, é mais pessoal, sabe? E é, eu fui aprendendo essas coisas fui estudando e fui compartilhando, tipo, coisas simples, sei lá, feedback loop, é, flow, sabe? Tipo. É, esses, Essas. O, o feijão com arroz de game design, fui estudando, fui jogando jogos que davam exemplo daquilo e fui compartilhando na internet. E aí começou a montar, eu falei: olha, eu vou montar um grupinho no Discord pra gente compartilhar a informação de forma gratuita para que seja algo que todo mundo possa se encontrar, que a gente possa ter pessoas da área da, da disciplina de música, de som, pessoas da arte, da escrita, sabe? E pessoas também do jornalismo, sabe? Ou pessoas que só querem jogar e querem compartilhar os jogos que jogam, tem um amor gigantesco por uma franquia específica que ninguém ouviu falar e quer falar sobre aquilo, sabe? Uhum. É... E É isso. O Game Design Hub. O objetivo do Game Design Hub é ser um lugar seguro para se falar de jogos. Então é, hoje a gente pauta muito o Game Design Hub, né? É, em cima das pautas LGBTQIA. A gente tem a é, presença queer muito forte dentro do Game Design Hub. E a gente tenta sempre e a gente consegue, graças às pessoas maravilhosas do Game Design Hub, manter um lugar seguro para as pessoas falarem e para as pessoas aprenderem. Dali as pessoas foram se conectando, sabe? Foram, foram criando conexões e laços e, e de repente se criou arte também no Game Design Hub. Se criou matérias e se criaram carreiras sabe isso foi muito doido assim é, é, eventualmente esse lugar seguro se tornou também um lugar para as pessoas começarem uhum. então a gente começa o site do game design hub depois da comunidade A ideia do site é um site coletivo, assim a gente não tem a gente é, a gente pessoas querem escrever sobre uma coisa específica, Sabe? Sobre aquela coisa ali X... Que ela gosta muito de falar... Que ela gosta muito e, e quer escrever sobre aquilo... E a gente traz isso pro... Pro Game Design Hub... A gente faz a edição, a gente conversa... A gente faz toda a parte do, de preparar o artigo ali no site... E... e tá lá aquela pessoa... Né, tá lá escrito pela pessoa... Tá lá tudo direitinho... O artigo que ela quer... E assim... É, existe um filtro, obviamente... A gente não vai deixar que coisas que firam... Né, as, nossas, as nossas diretrizes de, de um, loga, um local seguro para as pessoas né uhum. mas assim sendo sincero é, nunca foi necessário porque as pessoas do GDH elas têm a vibe GDH sabe sim é. elas vão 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 sendo GDH também e chegou o um momento que o GDH começou a andar sozinho assim é, porque é, as pessoas vão recebendo as outras pessoas, sabe? Vão vão abraçando a outra, as outras pessoas e assim da mesma forma que o site começa como um, um, uma entrada para galera que quer escrever, que quer fazer um pouco com é, jornalismo e tal é, veio também o estúdio e recentemente a gente também começou a fazer lives, né? Criar conteúdo, fazer vídeos. Então a gente tá, trabalha também com alguns é, vídeos e lives e a gente mesmo edita, né? Então pessoas às vezes só, às vezes a pessoa tem um roteiro e, às vezes, a pessoa nem sequer quer gravar, né? Tem um roteiro que quer que, que a coisa saia, a gente consegue uma pessoa para narrar o vídeo, ou então, às vezes, a pessoa quer narrar, mas não sabe editar, a gente edita também, a gente faz tudo, tudo direitinho, faz o thumbnail, posta tudo, enfim. É, então, o GDH se tornou esse... É esse porto seguro, né? O que a galera muito fala, assim, tipo, é um porto seguro dentro de um caos que é a não só a internet mas a indústria de jogos no geral né de jornalismo Sim. de dev né de qualquer pessoa que tá dentro desse meio então eu particularmente acho o modelo muito da, muito da hora assim porque é, tá um pouquinho eu sou embaixo, muito não sei se tá meio longe só para mim é. só. tentar falar mais perto do microfone tá melhor é mas eu acho esse modelo muito maneiro tá ligado porque eu fico pensando bastante nessa questão de Modelo de organização, né, para as pessoas trabalharem, tipo, o ecossistema do jornalismo, né, ecossistema de produção de conteúdo. E todo mundo geralmente pensa que, pô, para começar eu tenho que começar sozinho, eu tenho que fazer as paradas sozinho, eu mesmo, eu tenho que fazer de tudo, né, e de tudo um pouco e por aí vai. E, pô, em muito pouco tempo, né, que vocês existem, né, como um, um site de produção, cara, a quantidade de coisas maneiras que eu já vi vocês fazerem, a quantidade de, de textos maneiras que eu já li, lives maneiras que eu já vi vocês fazendo. Então, tipo, acho que isso mostra como o poder da coletividade, né, o poder isso. de tipo assim, pessoas colaborando, pessoas que estão na mesma vibe, pessoas que estão nas mesmas ideias. E é isso, né, criar esse espaço que dá para, né, formar pessoas também, né, no sentido de uma pessoa que tá começando, que não sabe, né, já tem uma experiência, já tem esse conhecimento compartilhado, né, da organização, esse conhecimento institucional, né? Isso. E, porra, para quem tá começando, né, Sozinho assim, que nem eu comecei, que nem eu acho que o Lucas começou, que nem você, Breno, deve ter começado, né? Tipo, é muito difícil, né? Não tem ninguém pra te guiar, te falar assim, porra, toma aqui, vem aqui, vamos fazer assim, aqui é bom, que não é, tá ligado? É. Então, eu, eu, eu é. admiro muito o GDH nesse sentido também, né? É, a ideia do coletivo é muito bom, né? Tipo, e, pô, essa. Como, como o Breno disse, esse, esse lugar, tipo, ah, entra aqui e a gente, tipo. Tem esses recursos não só para aprender, mas para ajudar, né? Tipo, ah, tem um texto pronto, mas eu não quero narrar, ah, não, não, não confio na minha narração, ou, ou preciso de ajuda na edição, eu acho isso muito interessante. Porque são coisas que, tipo, leva tempo às vezes para tu ter confiança, às vezes para tu ter uma ferramenta boa, um microfone bom, qualquer coisa que seja. E também, até a parte de edição também é uma coisa que tem que ter, tipo. É, a... <coughs> Claro, dá para pegar e aprender, mas tipo, ter alguém ali para ajudar no começo faz muita diferença. E é muito curioso que tu falou, Breno, que tipo no começo estava nessa na, na, na faculdade em Salvador, né? No, é isso, né? Que tu comentou. Uhum. Isso. É, e tu estava meio tipo ah, não sei exatamente o que fazer. Que foi... Nessa parte é um pouco parecido com eu fiz é, design de jogos na em Balneário Camboriú. E aí eu a minha ideia quando eu entrei era fazer jogos e aí só que a, a... É um curso que, tipo, meio que eu terminei pensando, pô, mas eu não sei exatamente fazer um jogo, tipo, não sei para onde eu vou daqui, uhum. né? E aí, início, eu já tava no Nautilus, né? E no fim, eu fiquei seguindo no Nautilus, uh, e, e hoje trabalho 100% nele. Mas é. Que no, no, no teu caso foi diferente, mas ao mesmo tempo é aquela coisa de, tipo. Gosto disso aqui, mas não sei exatamente para qual direção eu vou, tipo, que eu, uhum. eu sinto que, infelizmente, é uma coisa talvez hoje com coisas como game design hub e, e outras coisas é, mais coletivas assim e até coisas às vezes externas né? tu, tu citou o próprio Mark Brown que eu acho que é um canal muito bom e muito didático uhum. assim, sobre sobre game design etc mas eu sinto que às vezes é, tu termina uma, um curso alguma coisa e por mais que tenha melhorado ainda são situações que às vezes tu sai do curso pensando pô e aí como é que eu eu me, me profissionalizo exatamente como é que eu consigo alguma coisa aqui é, dentro dessa área eu acho que como o Henrique falou e como tu falou coletividade é uma resposta muito boa muito saudável para isso né especialmente quando já monta um espaço pensando nisso como tu falou né no, na questão de LGBT que ia mais é, em criar um espaço seguro para todo mundo e etc eu acho que vocês hum. criando isso foram tiveram uma talvez a palavra seja maturidade muito melhor do que a gente aqui do Nautilus. Que foi, tipo, vamos fazer um canal de YouTube e aí foi evoluindo, né? Que também é uma, uma coisa que... Eu sinto que é isso. Tu vai trabalhando, tu vai moldando o teu trabalho de acordo com a tua crença, etc, com o que, que tu acredita. Mas... Hum, sim. Hoje, em 2024, na, na parte do site, na parte da crítica, na parte de como vocês trazem novas pessoas, tanto pro, pra parte do Discord, uhum. pra parte de, de, dessa, desse, dessa questão de coletividade, vocês... Como vocês se sentem sobre o Game Design Hub? O que, que vocês sentem? Para onde talvez vocês queiram ir daqui é, para frente? Tem alguma coisa que tu, uhum. tu pensa assim? Tem, tem, tem. É, bom, hoje a gente tem para as pessoas que querem é, escrever, né? É, e eu queria dar um, um salve para Maia, para Gabriel Riliano, que são é é, que as duas pessoas editam, né? A Maia tá comigo desde, desde 2020, quando começou o GDH. Ela é uma fundadora também e muito importante para o que é o GDH. E Rilian não veio, assim, é, editando também. Então, nada que eu faço no GDH eu faço sozinho. E essa é a parte mais importante, assim, é, é a coletividade mesmo. E hoje a gente prepara as pessoas que querem começar a escrever no site. Então a gente. É sempre que possível tem alguém que quer escrever alguma coisa, a gente fala: Ó, oh, vamos, vamos aqui. Tem Aí uma, tem uma abazinha ali de treinamento, a gente conversa com a pessoa, fala um pouco sobre né, o, que, o que é o GDH e tal. Ah, pelo menos os valores do site do GDH, né? Muitas vezes as pessoas já estão lá há um tempo. É, mas a gente começou agora também a ter uma editoria de, de quadrinhos e mangá. Então. A gente abre um pouco agora o leque também para as pessoas que querem, que querem escrever, mas não acham muito os meios, porque uma coisa que a gente entendeu é que muita gente quer criar conteúdo, mas não quer ser um youtuber, por exemplo, uhum. quer fazer live, mas não quer ser um streamer. É, então a gente dá essas plataformas para essas pessoas, sabe? É, acabam sendo acaba sendo muito poderoso, porque a gente acredita muito que tem conteúdos, tem pensamentos, tem ideias, tem discussões que precisam existir, sabe? E o fato da gente, a gente ser um catalisador para que isso exista é, é o propósito, assim. Hoje a gente quer continuar é, seguindo em frente nesse quesito. E é, isso para jornalismo, né? Para assim que nós estamos hoje, né? É, com o foco de ser o catalisador para esses, esses conteúdos, né? A gente também é, tem um... O, o GDH é um coletivo abertamente anticapitalista, né? Isso é importante eu frisar aqui também. Hum. Então o, o mote do GDH é justamente a gente descapitalizar o máximo possível as artes que a gente ama. Então a gente traz um, um uma vertente mais... Não necessariamente baseado em nenhum, em nenhum em nenhuma linha política específica, né? Mas é, 100% antifascista e anticapitalista, assim, no, na maioria dos casos. Né? Uhum. É, em todos os casos, né? É, então, assim, a gente, a gente entende também que existe um outro lado do preparo, que é o preparo de que aquela pessoa está nessa indústria e ela precisa estar consciente de que está nessa indústria e... e e, e o coletivo entra muito nesse aspecto, sabe? Você perceber que não tá sozinho, que ninguém faz a indústria sozinho, que ninguém é, cria as coisas sozinho. E a gente, para promover justamente a organização e a união né, da, uhum. da nossa classe, de, de, de pessoas que fazem jogos ou pessoas que escrevem sobre jogos, entre, entre muitos outros, né? E os próximos passos é, do GDH foram, logo depois do site, o estúdio. Né? a gente pensar beleza a gente já tem isso para o jornalismo agora a gente precisa fazer para fazer os jogos porque é uma coisa que a gente quer fazer e aí entra a parte do, do <laughs> estúdio e entra também o futuro que é a gente ter game jams né? a gente está organizando para o final desse ano uma game jam do, do GDH então vai ser uma coisa bem bem especial é... e futuramente a gente vai também disponibilizar de forma organizada conteúdos é, didáticos né Sempre sendo gratuitos, assim, abertos para. de várias disciplinas diferentes, entende? Então, esse é o, esse é o próximo passo do, do GDH. É, enquanto isso, a gente está fazendo conteúdo na, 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 em live, né? Na Twitch e no YouTube. No YouTube também tem vídeos saindo aí. A gente faz vídeos também de análises, críticas, ou então só comentários, e alguns cortes também das lives que a gente faz. A gente faz live também toda semana. É, eu tenho um projeto nessas lives, que é o Vazio dos Games. É, que eu faço com a Alexandre Avatiks, que também é, é, é jornalista. E a gente dis discute sobre as notícias e o mundo bizarro do reacionalismo na net. <laughs> que é assustador. <laughs> é assustador, assim. É assustador. A gente tem. Olha, a gente fez um vídeo, uma live, dossiê é o dossiê do anti-switch Baby e a gente fez uma investigação, assim, jornalística mesmo. A gente foi nos grupos dessa galera, sabe? Que é, tipo, contra o um movimento recente, né? Contra a, diver... a galera que foi contra é, diversidade, é, qualidade e, e, é, e representatividade. Não. E identidade, né? Ident... Uhum. Identitarismo. É, é, DI, em inglês, né? Ah, é... sim. Que... É isso da do Switch do, porque tem uma empresa Switch Inc, que é uma sim, consultora sim. de representatividade né Excelente de, de leitura presença, assim, inclusive tu, tipo assim não só eles têm esse, esse lance de representatividade como eles trabalham com, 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 com não só a parte de consultoria né eles trabalham como que tu obviamente sabe da parte de, de roteiro mesmo né eles trabalham ajudando em auxiliando na parte de roteiro e é muito engraçado que a galera reclama disso tipo assim Todos os jogos que eles trabalharam, no geral, tem um roteiro, no mínimo, bom, assim. Tipo, coisas que tu vê que eles se aprofundam mais nos personagens, etc. E, obviamente, quando, sei lá, tu vê que, às vezes, alguns jogos abordam temas... Que é bom ter algum tipo de consultoria sobre... Cara, sei lá, eu vi que eles estavam auxiliando no contrabande. Porque o contrabande é esse país fictício do sudeste asiático, uhum. só que tá sendo feito por uma empresa sueca, tá ligado? Então, tipo assim... E, Pô, nessas horas é tipo é bom tu ter uma consultoria, gente, que fala assim, pô, então isso aqui é melhor tu fazer isso, isso aqui é melhor talvez te, tipo te direcionar para escritores e escritoras ou gente que conhece a cultura e região para tu não chegar lá e ter um jogo que não tem nada a ver que é é para além de desrespeitoso, é uma coisa que, sei lá, mano, sei lá, parece os caras fazem tipo uma coisa que não é autêntica, que não, não traz a, a parada tão interessante de videogames que é poder representar outras culturas, né? E aí essa gente burra, burra, idiota, mano, ai, ai a culpa dos videogames Sim. é do DDI. Não, não ah. é do arrombado do, do, do Bob Kott, que lá, que ganhava 156 milhões de bônus anual e enquanto emitia milhares de pessoas. Não é ele, não. Não é. Pô, pelo amor de Deus, cara. Nossa, fico muito, muito Ai, meu Deus. E, e assim, a gente foi... Longe nisso, assim... A gente pesquisou, a gente olhou, ok... De onde isso vem, né? E, véi, isso vai desde o Gamergate, né? Isso é, tipo... Isso é uma parada de lá de trás... Que vem, assim, por debaixo dos panos... E, de repente, BUM! Estamos aqui, sabe? Sim, uhum. é, e eles encontram um palanque grande... Em um novo... Uma nova rede social... Chamada X... né Que alguns, algumas habilidades de moderação... Foram podadas... Então, de repente, agora conseguem se organizar para além dos, dos canais, né? Channers, etc. Assim, os, os chan da vida. Agora eles conseguem sem minha organização no Twitter. Sim. Tá? E pior ainda, na Steam, criando um grupo anti... <laughs> Enfim, é, Cara, é... Eu, eu fico muito puto, porque eu acho que a Steam faz muita coisa interessante em questão de visibilidade para desenvolvedor. Eu acho que, por exemplo, os eventos são muito legais. Sim. Eu acho que coisas como a o foco na tipo em questão da, das demos né no Steam Next Fest eu acho que isso ajuda muito com a visibilidade etc obviamente eles também cometem deslizes eles fazem coisas que ainda fica no ar se é bom ou não que é questão de análise para demo mas ao mesmo tempo eles têm essa essa visão meio liberal de tipo mano a gente não se mete com a comunidade e aí a comunidade faz lá um ah isso aqui é um uma comunidade que mostra todos os jogos que tem DI e. E. ou Sweet Baby por que, que não modera, mano? Por que, que não modera? Esse tipo de coisa não e... tem necessidade. Por que, que não modera que é neonazi que tá em um monte de, de fórum ali do Steam falando merda, tá ligado? É bizarro, mano. E, e assim, eles vestem uma carapuça fina, muito fina, de que tipo assim, a gente só está falando dos jogos que a gente gosta ou não, sabe? E, e é que acontece. Você vai. É, se você. Se aprofundar um pouquinho nos comentários, nas coisas que, que eles falam. E é o que a gente faz nesse Brasil nesse dos Games, no, no dossiê, né? Que é o nosso bloco. E a gente fez um só sobre isso. Inclusive que, infelizmente, uma das pessoas que cabeceou esse, esse acontecimento é, inclusive, um brasileiro. Um brasileiro, né? É. Não sei se vocês sabiam disso. É, é. eu vi o Twitter do uma e... completamente dodói. Não, é... Assim... E aí a gente... A gente foi... A gente viu o que é que essas pessoas. Esse é um grupo, né? De, de Discord, a gente viu o que é que eles realmente estão lutando, né? Sim. E o que é que eles querem de verdade e é assustador, assim. É um conteúdo muito, muito, muito sensível, sabe? E aí a pessoa que tá ali só jogando Steam e falando, ah, é, não quero política nos jogos, vai lá e não sabe que na verdade está junto de uma galera que é simplesmente... Como você falou, é tipo, a galera nem sabe? É, e, tipo, é. é assim assustador. radicalizado, né? É aquela. Sim, aquela sim, acaba caindo. Em radicalização, um... né? É, exato. Então a gente, toda quarta-feira, às 5 horas da tarde, a gente tá comentando sobre as, as notícias aí. E... Qual o link a É sem assim, caótico. Falou tá, o link aí pra galera assistir. É, é o né? Game on é Hub, aqui no, na Twitch. Na Twitch e Games no... Design Hub. Não é, é underline ou é tudo junto? Tudo junto. Não, é, é tudo junto. Então, é Game, Design Hub e... E... Game Design Hub. Sigam! Isso. E também no, no YouTube também, né? Uhum. A gente faz live simultânea também. É... E lá tem cortes também. E, inclusive o vídeo da Switch Baby Inking que a gente faz essa... A gente fez, um... a gente fez uma apresentação de, de, de escola, sabe? Uhum. Bom dia, isso aqui é o nosso slide. Sobre... <laughs> É, mas assim enfim é isso que isso que a gente foi isso que a gente isso que a gente está fazendo né atualmente assim é é, é, é cansativo <laughs> de certa forma né ter que lidar com, com mas também a gente pega muito leve assim é meio caótico sabe a gente Sim. só tipo Vá! é é um caos é maravilhoso é, mas é isso é isso e Amigo. e o estúdio que a gente continua 100% também. É, e aí eu queria ir pro estúdio, na verdade, pra parte do estúdio, ah, que eu quando eu entrei no site, eu vi que tipo, não é todo mundo que faz a, obviamente, porque tu falou, né, a parte de roteiro, a parte de narração uma coisa mais coletiva no sentido de pá, tipo, ah, entrou alguém que ajuda aqui, tem, tem essa coisa mais disponível. Uhum. E o estúdio ou vendo aqui quando eu vou no estúdio, ah, quem tá listado aqui no time é tem você. Uh, tem o Gabriel Lima, tem uh, Gabriel Penha, Gabriel Moraes, quando Gabriel? <laughs> Muito Gabriel. <bem>, é. <laughs> Arthur é. Petit, Matheus Monteiro, Rei Torres e Rafael Silva, que eu imagino que é quem está trabalhando ativamente na, no, na, na na equipe hoje em dia. Uhum. Uh, e aí também tem o Monotonia, tem o Monotonia First Contact que está disponível agora mesmo no Steam gratuitamente para quem quiser. E aí essa a, essa parte que eu quero entrar um pouquinho e perguntar, o Monotonia, é, o First Contact é um prólogo para uma experiência que vai vir depois, porque eu vi que tem os dois lá, né? Se tu bota a monotonia, tá, tá é o vi que Sim. vocês estão ainda. Não sei, por isso que é a pergunta se vocês estão trabalhando e para além do monotonia, o que que cê, o que, que vocês pensam como estúdio? Meu como meu é, vocês estão? Muito bom, muito bom. É... Então. Uh... Em, em 2023 não em 2022 logo depois de, da BGS que eu encontrei o Henrique e, e o pessoal lá tipo literalmente um mês depois eu me mudei para Portugal e imediatamente assim no momento em que eu pisei aqui assim na, poucas semanas depois a gente juntou uma galerinha no, no, no estúdio que tinham um, é, que tinham um, Habilidades em áreas diferentes, em né, disciplinas diferentes, a gente decidiu fazer algumas game jams. A gente fez três game jams. A primeira que a gente fez foi a One Button Jam. que a gente tinha que fazer um jogo que jogasse só com um botão. Uhum. E a gente tentou traduzir isso para o que seria em game design algo que só se joga com um botão. E a primeira coisa que veio na nossa mente foi a alienação. E a gente pensou, poxa, a gente consegue alienar o jogador, a jogadora, com apenas uma entrada naquele mundo que é um botão. Sim. E a gente fez a associação direta com é, o modelo fordista, Bonito. né? A gente pegou as referências de tipo você ficar ali repetindo o mesmo botão várias e várias vezes, é... e aí surgiu a monotonia, né? Uhum. É, game jam. Isso era tipo seria o que se tornaria é, monotonia. né uhum. Tempo passou e a gente falou, olha, vamos. Aí começou no começo do ano a gente falou, vamos pegar um desse jogo para lançar lá em Steam, e vai ser nosso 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 currículo, né? A gente vai aprender agora, muitas pessoas que, essas pessoas que você listou, algumas pessoas não estão trabalhando mais diretamente no estúdio, uhum. foi as pessoas que estavam envolvidas no primeiro contato, é... mas a gente tem ainda outras pessoas agora, mas no estúdio também, fazendo outras coisas, a gente tem alguns projetinhos é, rodando, Sim. mas nessa época foram essas pessoas que a gente juntou assim e falou, olha... É... A gente vai lançar esse jogo, né? O Gabriel Heliano, também é editor do, do, do Game Design Hub, ele ajudou muito a gente na, na questão ali do, do, do PR, né? De tipo, como que a gente ia montar o, o jogo ali na, na Steam, tudo isso bonitinho e tal. E a gente falou, beleza, vamos, vamos seguir esse, essa linha. É, a gente começou a fazer monotonia e em junho é, eu tive que tomar uma decisão. Muito difícil. Foi o seguinte: é, eu fui demitido. Eu, eu vim aqui trabalhando para uma empresa de, de atendimento é, ao cliente, né, de ticket. Uhum. Era uma empresa de jogos, é, terceirizado, né? Tipo, terceirizava a gente e era, enfim, era um trabalho muito, muito assim, industrial, tipo, uhum. <laughs> bem planilha, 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 etc. É... Mas aí, eu era contratado no Brasil, vim pra cá, tive que fazer freelancer e aí já sabe como é, né? Do dia pra noite eles mandam um e-mail falando, e, e tava literalmente escrito assim: é, a sua equipe não é mais necessária no projeto. A partir de amanhã vocês não fazem parte mais do. Tal, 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 tal. Cacera. É. É muito cruel, a forma Então, do dia pra noite. Ah, não tem. É, não somos humanos, né, ali. É. Né? Nessa situação, um no momento que. E, e o pior é que a pessoa que escreveu esse e-mail era o nosso chefe, era a pessoa mais ligada, assim, era a pessoa líder do projeto, né? Uhum. Essa pessoa tinha uma reunião no dia anterior comigo e com a, o meu chefe direto, a pessoa mais, mais, mais próxima de mim, né? Na, é, falando dos planos dos próximos meses. E aí, tipo, no dia seguinte você recebe, sabe? Tipo, você dorme pensando, ah, tudo bem, ainda temos alguns meses aí de trabalho. No outro dia você fala, não, acabou. É. E você está em outro país, né? Um país em que... É, te lembra constantemente que não te quer vivo, assim... Essa Nossa. sensação... É, e aí eu comecei uma, uma situação de... Eu estou fazendo monotonia, né? Estamos fazendo monotonia... E vai ser um jogo gratuito... Hum. O primeiro contato... Ele é 100% gratuito... Ele é um jogo inteiro na Steam... Você pode jogar... E ele tem 19 conquistas... Você pode platinar o jogo... É, e ele tem um final, que é o final que, tipo, fecha o jogo, certo? Ele é um jogo curto, simples, mas ele tá lançado como jogo inteiro, porque é um prólogo, é como se fosse uma prequel de, do, do Monotonia, né? A gente queria fazer justamente uma chamada, tipo, olha, Monotonia é isso daqui, a gente, isso aqui é o nosso, é só nosso cartão. Ih, peraí, travei, peraí, peraí, acho que deu ruim aqui eu consigo um emprego na área, mesmo eu já tendo, porque quando eu comecei a aprender jogos, eu também aprendi, aprendi a programar na Unreal Engine, né? Então faço jogos em real e tal. Só, é... só, só, só. então na época, ah, sim. É porque eu travei, eu só acho que foi acho que deu pra todo ah, mundo tá. entender. Deixa eu só ver se tá tudo certo, se não caiu a live, acho que tá tudo certo. Só deu uma travada rápida aqui meu PC. Mas acho que eu aprendi né? Que só a tua voz ficou bem, sei lá, Tipo, eu trabalho na Unreal Engine. <laughs> é, mas Ainda eu acho tá? que deu... Ainda tá? Ah, não, Ou já foi, voltou, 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 voltou. Pode ah, okay. pode Desculpa, amigo, perdão. Pode continuar. É... Não, tudo bem, que isso. É... Não, é, eu aprendi a fazer... A, a programar em Unreal e tal. Então, eu pensei, eu preciso de um trabalho nessa área. Porque é mais estável do que trabalhar em uma empresa de, de, de ticket, né? Então, realmente, realmente seria. Porque eu seria demitido logo depois. Uhum. É... Mas aí nessa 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 ideia de, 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 de lançar um jogo na Steam eu comecei a, a assim felizmente também minha parceira me apoia muito e falou olha a gente tem um dinheirinho dá para sobreviver talvez mais um mês ou dois meses segura aí a gente vai vendo onde é que onde é que vai e eu nesse meio tempo tentava procurar qualquer part-time job né que eu conseguisse eu não conseguir nenhum, assim, nenhum. A única oportunidade que eu conseguiria de fato trabalhar foi quando o meu, meu barbeiro daqui de, de Lisboa, que era brasileiro, me ofereceu a grande oportunidade de alugar a moto dele para eu fazer entrega durante o período que ele tava trabalhando na barbearia e eu tinha que dar metade do dinheiro que eu fizesse para ele, porque eu não conseguia abrir uma conta Uber minha, porque eu não tinha. A carteira daqui de, de, Nossa, de Portugal. O aqui daqui de Portugal. É... E pu, juro assim, eu ia, eu ia fazer. Porque tipo... Sim, tu, não tinha como Sabe? Antes. Tipo, todo lugar era tipo não. E a pessoa via, hum. tipo, você é brasileiro, você não tem tal documento. Eu estou legal, tá gente? Assim, eu estou 100% legal aqui. Só que o documento específico que você precisa passar anos na fila para conseguir era o que garantiria a você ter um emprego ou não. E a galera não, não ia, só ia só não, sabe? Era tipo não, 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 não e aí esse momento eu pensei a única coisa que eu consigo fazer na minha vida é monotonia sabe foi um momento tipo assim eu não sei fazer jogos porque todo eu também tava fazendo é, teste para vagas e tal e tudo era não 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 então eu só sei fazer monotonia então vamos fazer monotonia e aí foram foram alguns meses até que a gente lançou monotonia 100% gratuito a gente pensou... Tá, mas agora a gente vai conseguir alguma coisa talvez uma publisher para continuação etc uhum. e aí a realidade vem né da, da indústria de jogos também decadência Sim. Um cara de gente sendo demitida. É, publishers, tipo, as pessoas de publishers sendo demitidas também. Sim. É, e sendo cada vez mais exigentes também com os jogos que eles, né, que eles apoiam. É, e eu tava nesse limbo, né, assim. Mas Monotonia foi um sucesso, assim. A gente conseguiu mais de 30 mil ativações em menos de um mês. Nossa, que foda. É, a gente teve muita gente engajada. Muita gente entrou no GDH depois do Monotonia, porque amou e, e mergulhou no Monotonia. para quem gosta de ARGs, né? Que são aquelas, aquelas aqueles enigmas fora do jogo ali, aquelas coisas que saem do jogo. Monotonia é cheio disso também, então a galera foi mergulhou nisso também. É, então foi nosso, nosso nosso sucesso pessoal, assim. Monotonia primeiro contato, porque foi o prólogo, era o que a gente, que a gente podia fazer e a gente ia conseguir então a próxima etapa que seria lançar o Monotonia mesmo ponto monotonia ponto que é o jogo final né hum. o jogo mais longo e tal com o que a gente queria colocar é, felizmente esse jogo vai acontecer e já está em desenvolvimento é, e a gente vai ter uma demo agora para o Cinex Fest do monotonia final então é, podem esperar aí jogar um pouquinho mais do que, do que significa monotonia, mas se vocês quiserem, agora já tá lá na Steam, já dá pra jogar e, e aproveitar. E é A gente legal, também tá muito positiva É, é interessante então, mesmo. É. É, é, tu pegou, vocês pegaram, desculpa te cortar, mas só é, essa uhum. parte do. desse lance do, da alienação, do modelo Fordista, eu acho que vocês pegaram muito bem. Eu achei é, Eu comentei antes de entrar, né? Botar esse toque de terror faz muito sentido, né? Porque é uma parada meio aterrorizante, né? Se for parar pra pensar. Então, pô, muito legal mesmo. É porque foi muito aterrorizante é. assim, tipo. É, Mais sabendo o contexto é... agora, né? E muitas coisas que aconteceram não só comigo, mas com as pessoas que estão no estúdio também, sabe? Sim. É, a gente teve pô, pessoas que tiveram que se mudar porque a casa foi tomada, sabe, pelo, pelo crime. Assim, a gente teve Sim. pessoas que tiveram que passar por problemas de saúde difíceis e, e para custear, tipo, é complicado. E essas coisas já estavam no jogo. Isso que, isso que é assustador. Essas coisas já estavam no jogo e a gente viu as coisas do jogo acontecendo enquanto a gente vivia e fazia ele, sabe? Uhum. Não é como se a gente fosse adicionando enquanto acontecia. O jogo já estava é. lá. Então chegou o um momento em que fazer Monotonia era como que se a gente estivesse pedindo socorro, sabe? Assim, isso aqui <laughs> é a realidade, sabe? Uhum. É... E aí. E, e assim, Monotonia. Ter feito Monotonia mudou minha vida completamente. É... Eu só iria entender isso. Depois, não foi de imediato, não foi tipo, lançou e resolveu. Mas hoje eu trabalho em, em, em uma empresa de jogos, eu desenvolvo, sou game designer e programador em um estúdio independente é, de, de Los Angeles, que vai ter um, um joguinho também aí, em breve estaria anunciando, eu não posso falar ainda. Uhum, uhum. Mas. Porque a pessoa jogou monotonia, gostou muito e decidiu contratar a mim... Pô, que foda. E é o Gabão, que é o sound designer, olha que loucura... Que loucura, pô, incrível... <laughs> incrível, amigo, muito foda... É, é porque... Parabéns, no meio aí, do, que do que caminho... Obrigado... É, foi tipo... Foi uma loucura, porque... No meio do caminho eu comecei a fazer freelancers, né... E então botei na plataforma de freelancers lá... E eventualmente... E aí fui pagando as contas assim, tipo, naquela correria de tipo... Entregando projetão aqui, projetão ali, projetão aqui... Um bocado de coisa louca, assim, as coisas mais doidas... Só dessa época de freelancer, assim, tem um, tantos jogos e coisas bizarras. Que... Tem até um cara que tentou me processar nos Estados Unidos, uma loucura, assim, coisas bizarras. Meu Deus, caralho, é, Até que veio uma pessoa que jogou Monotonia e quis me contratar é, full time, sabe? Assim, hum. Então, é, eu tenho muito carinho pelo Monotonia. É, e é um, é um jogo, como como mencionei antes assim, da gente gravar, é um. É um jogo que a gente sangrou mesmo, assim, sabe? No, no, no que ele é. E. E. É isso. Isso foi Monotonia, é um jogo de terror. Ah, e também, mais tarde, eu vou falar uma historinha com Monotonia, porque ele abriu portas muito grandes, assim, dentro da indústria de jogos pra mim. É. Mas, assim. É. É isso. Acho que é isso que é Monotonia. <laughs> Desculpa falar um bocado aqui. É Não, mas é que aí, me eu, eu me chamei pra te falar mesmo. Pô, muita coisa legal, tanto de, tipo. Não só do projeto em si, mas, pô, o contexto por trás do, do, do desenvolvimento do projeto é, é, é isso, né? Tipo, é muito engraçado porque lá há muito tempo, quando o Jason Schreier lançou o primeiro livro dele, que foi o Blood, Sweat and Pixels, ele meio que fala que, tipo, ah, todo jogo é um milagre, né? E, pô, não só jogo grande. <laughs> Claramente, não só jogo grande, né? Então, fico feliz que deu tudo certo. Principalmente amigo. não, né? É, principalmente Os jogos indies também são um milagre é, demais, não, porque principalmente não, esquece, é. né? É. é, A gente esquece como que. Tá, Se é difícil pra galera que tem milhões fazer um jogo, imagina pra quem não tem nada. Tipo, é, uh -huh. chegou um momento que realmente a gente fez montanha porque a gente não tinha nada a perder. Sim. Sagou? Uh -huh. Tipo assim, a gente não tem nada a perder. Então a gente só pode fazer, sabe? Tipo... Sim. Bom, mas fico muito feliz, amigo. Tanto pelo. pelo, pelo site, pelo GDH, que parece estar tá indo super bem, como também pelas portas que. O Monotonia abriu para todo mundo e que tu tá nesse projeto, né? E que vocês ainda estão também tocando é, o Monotonia. Ah, tem mais alguma coisa que tu queria comentar que tu acha que eu deixei passar? Tanto do GDH, da tua carreira, da, é, por enquanto, dentro da, da parte de jogos, do próprio Monotonia e do GDH Studio? Por favor, eu. É, eu queria só comentar de um projeto que a gente faz também no, no GDH há um Tempinho, que é o E-Podcast, que surgiu de um evento do GDH que não era podcast, e a gente decidiu trazer o Não é podcast e virou E-Podcast. É é, a gente grava ao vivo também na Twitch. A gente gravava ao vivo na Twitch, mas agora a gente começou uma nova temporada e a gente está gravando episódios offline. Inclusive, eventualmente, eu gostaria de vossas presenças lá também como convidados. Só especiais pra gente falar de alguns, de alguns tópicos. Se eu não tiver é, com 47 o fim... vídeos pra fazer, eu irei. assim. Eu sempre, quando eu posso. Não, okay, eu vou... não. <laughs> e o primeiro episódio dessa nova temporada, que sai no Spotify, sai em todos os, os, os aplicativos. É estreia essa semana, com pessoas muito especiais também da comunidade, é, pessoas que têm também jornada já na indústria de jogos. É, sai quinta-feira, então lá no Spotify é, eu queria só fazer se, se me permitem, né, esse, esse anúncio aqui, Não, essa, imagino, esse Spotify. convite, chama todo mundo, é né? porque a gente faz com muito muito carinho e, e, e é também um projeto que a gente que a gente sangra também de certa forma, sabe? É nosso nosso escape ali, né? vocês imaginam também como é porque eu sei que também vocês Sim, vocês é. fazem isso também, então é isso. <laughs> Então tá aí, gente. Sigam o GDH, sigam o podcast, sigam, sigam todo, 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 todas as redes sociais aí do, do Breno e também relacionados ao próprio GDH. Vão jogar monotonia. E agora vamos para as outras notícias mais é, é, generalizadas da indústria, não especificamente a, sobre o GDH. Breno, você me falou que você tem 3 mil horas... Opa, deu uma engasgada? Voltou? Ai. Peraí, acho que voltou. Acho que tá, voltou. voltou já. Ah tá, é, então uhum. eu, eu acho que eu não posso trocar vídeo quando eu for falar, então vai ficar sem vídeo. É, fora do Destiny que eu consegui trocar já. Mas você me falou que tem 3 mil horas de Destiny 2. E a gente viu semana passada a Band teve mais uma leva de demissões, além da leva do, é, de mais cedo esse ano uma leva de demissões de que atingiu. Foi basicamente 220 pessoas sendo demitidas, 150 sendo transferidas para a Sony Interactive Entertainment, sendo integradas, né? E umas 40 sendo basicamente realocadas para um, um estúdio de incubação dentro da PlayStation Studios para um novo projeto, porque eles dizem que faz um tempo que, que basicamente, uf, é quase um, um modus operandi, né? Ah, foram ambiciosos demais, né? A, a, a Band com todas essas emissões foi de 1.300 pessoas para 850, que eles foram ambiciosos demais, ah, que com essa ambição eles basicamente, basicamente começaram a funcionar no vermelho. E, aí, e a gente vê isso tanto por, por essa leve agora, mas também por é, matérias recentes: que isso sempre volta para a liderança da Band, que claramente não devia estar no papel de liderança, né? o Pete Parsons e a, e, e a liderança executiva. Ah, e isso vindo também curiosamente do Destiny 2 e Final Shape, que daí eu também vou querer a tua opinião não sei se tu chegou a jogar. Eu acho que sim. Eu acho que tu inclusive falou sobre sim. o design se não me engano. Ah, ah, que foi super bem recebida. Falaram que foi uma conclusão muito bonita para essa saga toda de Destiny e especialmente depois do Lightfall que foi mal, não, não tão bem recebido, né? Ah, só que também falaram que ele vendeu ainda menos que o que o Lightfall, o que também aponta para para enfim como a, a, a essa liderança foi lid lidando com o Destiny nos últimos anos então uh, amigo você que é Destiner, você que tem experiência com o jogo porque eu não tenho né eu vejo de longe a, a minha parte a minha história com a band era mais Halo eu gosto muito de Halo joguei todos os Halo da band joguei todos os Halo da Forte eu eu sou é, um fã de Halo de Destiny nunca clicou comigo até porque eu sinto que ele é uma experiência meio estilo para novos jogadores e quando eu entrei nele na primeira vez eu me sentia muito uhum. perdido, assim, né? O ah, que você que acha, primeiro, cê, da, tanto da, da conclusão do The Final Shape e também do que, que a liderança da Band fez para chegar aqui é, nesses últimos anos? É, assim, a Final Shape foi um acerto gigantesco, assim, sabe? É, é muito difícil a gente ver MMO mantendo a sua essência humana, entendam como quiser, assim, é... Em seu conteúdo, né? Uhum. E a Banji foi muito humana em Final Shape, sabe? É uma experiência, assim, muito pessoal, assim. Você consegue... É... Assim, é de chorar mesmo, assim. É de você se emocionar, principalmente quando você já tá ali há 10 anos, né? Tipo, naquela história ali, se desenvolvendo e tal. É... Eu tive o prazer de finalizar essa, essa história com o pessoal do GameZone Hub. Alguns, inclusive, que começaram a jogar Destiny recentemente. É, justamente porque Destiny é muito assim, é difícil de entrar, e se você não tiver alguém ali falando, ó, oh, vamos aqui, a gente faz isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, é muito difícil ficar, a pessoa ficar perdida, é, né? eu lembro que uma época, do é... mundo... desculpa só porque para complementar isso aí, o pessoal hum. do, do Nautilus, todo mundo começou a jogar Destiny 2, acho que foi quando ele, quando ele saiu no Steam e virou free-to-play, eu acho que foi coincidiu hum. os dois, se eu não é, me engano, exatamente. e eu lembro que a comunidade, a galera jogou, e eu entrei e joguei um pouco também, e eu entrei e eu fiquei, cara... Que confusão isso aqui, tipo, que confusão, é. porque daí, eu, se eu não me engano, foi numa época parecida que eles começaram a, a, a meio que botar na. Eles chamam o Vault, né? Da, tipo, guard, tipo vault. tirar as expansões do jogo, e. Cara, eu lembro que eu entrei e falei, não estou entendendo nada, tipo, a, a experiência para novos jogadores de Destiny 2 é muito hostil, assim, é muito tipo. Tu cai, tem um milhão de coisas acontecendo e tu fica meio, mano, não sei onde começar. Tipo, beleza, eles falam, não, mas tu pode seguir por todas as expansões, mas. Tipo, seguir. Nem, nem todas, né? Porque eu acho que ainda tem coisas que estão no um vault, milho... não pode, né? Mas tem de coisa qualquer que forma você mesmo, eu, eu ou... só lembro que... Era muito co confuso, tipo, era tudo muito confuso, tá ligado? mesmo Eu larguei se... pela razão contrária, porque eu falei, não sei se eu vou conseguir parar de jogar isso aqui um dia, melhor parar agora. Tá não, verdade? então, é porque eu, eu, eu fui... Eu não era de 10 mas eu era de World of Warcraft. Eu tenho, sei lá, eu devo uhum. ter, contando todas as expansões, mais de 3 mil horas também, que, que é uhum. o que o Breno me apontou aí de, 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 de tempo uhum. em MMO. Então, tipo assim, uh, eu entendo o, o vício... E desde o WoW não aconteceu mais. Então, tipo assim, por isso que eu nem arrisco voltar pra WoW, Especialmente agora que fala que o WoW tá no, no pico novamente, que tá excelente, que tá muito bom. Então, isso. tipo assim, eu nem, eu nem chego perto, tá ligado? Pra não arriscar. <laughs> ah, então, mas no caso do Destiny é isso. Eu sinto que é uma. É muito confuso, assim, pra, pra novos jogadores. Mas, ao mesmo tempo, eu sei que quem joga Destiny é isso. Eles né? são muito apegados no universo, nos personagens. E parece que o The Final Shape. Do, do The Final Shape 2. O The Final Shape foi uma conclusão isso. muito linda, né? Ainda bem que não teremos um The Final Shape 2, porque a sensação depois do Final Shape foi. É, a Band. Sabe, tipo, mais Majin Buu se explodindo para matar o Buu, assim? <laughs> e o Buu. E, tipo, só que o Buu continua vivo? A Band era, era o Vegeta ali, né? Tipo, o Majin Vegeta explodindo e, tipo, não tem mais nada aqui, sabe? Assim. A sensação foi de uma grande explosão incrível, maravilhosa, sensacional, final lindo. Mas a expectativa pro futuro é de. Lenta morte diluída ali em conteúdo, sabe? Assim, uhum. não que vai ser ruim, é só que não vai ser. Nunca mais vai ser isso. Sim, essa é. foi a sensação. É, ah, eles nunca fazem, mais né, Não a... vai mais ter expansão anual, tipo, vai ser atualizações menores. Eles até falavam, inclusive, eles é, a matéria que saiu, eles falam que querem fazer um revamp na, na experiência de novos jogadores, né? Pra ter, ser mais fácil o onboarding. Uhum. <coughs> Perdão. Mas a, o, a ideia de pacote anual, de expansão anual, meio que morreu, até porque, isso, né? Pelo que eles falam, as vendas foram caindo a cada expansão. Mesmo o The Final Shape, que foi super bem recebido, vendeu menos que o Lightfall, né? O que é, que é bizarro. Se tu parar para, para então... pra ver, comparar a recepção das duas expansões, né? Muita gente fala que a Band é muito predatória, né? Esse foi um, um, um rótulo que colocaram em Destiny durante muito tempo. Só que a band não sabe fazer microtransação ou macrotransação ou qualquer coisa do gênero, assim. Uhum. A band não. Durante. Obviamente, também a band ficou independente, né? Era da Activision, né? Aí ficou independente, né? É, depois. É, e aí teve um período de band independente que foi um caos em dating, foi quando ficou gratuito, por exemplo. Uhum. E aí depois, agora a gente veio pra band. Faz parte da Sony, uhum. né? então assim aí já fez outra mudança e, e ah ninguém vai ser demitido e esse é o segundo layoff em menos de um ano porque teve layoff também em outubro Sim, uhum. né então assim enquanto isso é, saiu uma notícia no Kotaku, saiu também em outras plataformas do, do que o Pit tinha gasto mais de 2.4 milhões em supostamente em carros de leilão assim então assim é, a galera da comunidade está direcionando falando a culpa desse cara, né? da gestão, sabe? As pessoas não estão culpando o Destiny porque o Destiny acertou, assim, Final Shape foi um acerto, apesar de não vender tanto, possivelmente uhum. porque o Lightfall foi uma decepção, né? Sim, então, é... as esperanças para Final Shape estavam mistas assim. A gente foi com uma aposta, a aposta deu certo, mas muita gente decidiu não apostar, sabe? Sim. É, e é muito triste porque tu vê, eu... pô, eu, eu eu sigo muito dev no twitter né tipo de tipo de fora também né então se eu lembro tipo assim né? da, de estúdios que eu que ou eu gosto ou gostei uma época tipo a band eu não acompanho mais mas eu sigo vários desenvolvedores da band é muito triste né tu ver que é uma galera que se importa muito com dev é uma galera que pô eu vi que é a hazel que é uma que era uma narrativa, é, narrativa, é, designer narrativa que também trabalhava na arcane que trabalhou em death of the outsider etc e tu via que, cara, elas se importava muito com aquele universo, tipo assim, tu via que ela se importava, tipo assim, e tu vê que é isso, né, é uma galera que se importa muito com o Destiny, e pô, muita gente que, que, que foi é, é essencial pro, pra, pro Destiny ser o que é hoje, sendo demitida, né, gente da parte sonora e da música, né, tipo, de compositor, eu acho que não foi nessa level, Nossa. mas na level anterior o, o Michael Salva, o, o Salvatore também foi demitido, que é insano. Se fosse aquele arrombado do, do Martin O'Connell, beleza, ia falar demite mesmo. Pô, manda esse cara para casa do caralho. Mas não, pô, o Salvatório é muito foda Exato. e ele é legal. É, então tu vê toda essa gente sendo demitida. E, pô, de novo, né, o, o, o Pete Persons lá e tal. Então é, é muito. É muito emblemático do que acontece na indústria agora, né? Tipo, no caso da uhum. Band, e, e eu, como tu falou, né, eu sinto que a Band é uma empresa problemática desde sempre. Tipo, eles tinham. Problemas na época que eles eram na Microsoft, eles tinham problemas na época que foram pra, pra, com o um contrato com a Activision, eles tinham problemas quando ficaram independentes. Tanto que tu vê, eu tenho uma matéria da IGN que é a mesma, a mesma, ai, me fuja o nome dela, mas é a mesma mulher que fez a matéria do Black me Kong, que ela fala sobre os problemas de cultura dentro da Band, né? Então tu vê que aquilo ali é uma coisa recorrente de anos e anos, é, de, de, de tipo, ainda mais sendo essas empresas old school aqui, entre aspas. Que estão desde, a, tipo, de, de muito tempo atrás, né? Da mesma época. Talvez um pouco depois, mas, assim... Pô, a band começou lá atrás com Halo. Então, tinha aquela coisa de machismo, de sexismo. E essa coisa que era recorrente de, de assédios, de, de crunch. Então, tu vê uma aqui de novo, caía tudo na, na, na liderança do estúdio, né? Ah, então, tu vê tanto... A, e, e tu vê que é, é muito emblemático também de uma empresa que cresceu demais. Porque se aproveitou de um boom... Que meio que tava muito na cara que ia ser temporário na indústria, né? De tipo, primeiro. Quando eles é, ficaram independentes, eles conseguiram esse investimento na NetEasy, que são essas gigantes chinesas que estão investindo em todo mundo. Mas eles criaram esses vários times de incubação que não levaram lugar nenhum, tá ligado? Tipo, a única coisa que foi o resultado até agora é meio que o um Marathon, que tá aí uma grande interrogação se vai ser um sucesso no nível de Destiny, do que, que Destiny foi. Então é muito emblemático, é tipo, cara, vamos crescer de forma irresponsável, e quando isso vier Tipo, vier a cobrança, obviamente não, não, não vai cair em mim, Pete Parsons, e nas outras pessoas que fizeram essas apostas. Vai claro. cair na equipe que tava sustentando claro. a, a Band, basicamente, claro. né? E assim, eu acho que a galera. Eu acho que isso vem talvez já de uma previsão negativa com o Martin. A comunidade Destiny foi meio divisiva, assim, se não pessimista quanto ao Martin. E a gente teve... É um comunicado de pessoas que tiveram, né, um hands-on uhum. e que teriam detestado o jogo e que Sim. a Band teria que refazer boa parte do desenvolvimento. Né, do, do então, assim, a sensação é de que a Band tá indo... É, é assim, é a sensação realmente de um, de, estudo, de um estúdio que tá sendo corruído, assim, sabe? Ó, não, não agora, há muito tempo, né? Tá se corruindo, tá se, tá se, é, tá se diluindo ali na, nessa... Nesse caos que é a indústria de jogos. Sim, sem tá. dúvidas. É, muito triste, muito triste. É, é. Não pelo Pitch Parsons, mas pelas pessoas que trabalham na Band e, e, e dão o máximo ali pra criar algo algo, algo especial. E... Vamos ver, eu ainda acredito que o Marathon pode ser legal, porque apesar dos pesares, eu ainda acho que a Band faz FPS como ninguém, seja em game feel, Ai, seja sim. em, em é, questão de tipo design visual seja, em ideias no geral, eu, eu, eu fico curioso para ver o que vem da, do, do Marathon. Eu ainda fico cético, né, porque é muito bizarro pegar uma franquia single player e transformar no Extraction Shooter. Tipo assim, eu, eu fico meio, cara, por que não fizeram uma nova IP ou coisa assim, né? É, é, nesse sentido eu acho meio bizarro. Mas, vamos ver, vamos ver o que vem por aí. E, e tipo assim, nesses negócios eles falaram que... Meio que tudo que tá acontecendo é a, é a Band virando uma empresa da Playstation, né? Porque quando eles compraram eles falaram que ia ser meio que uma... uma um pilar separado do Playstation, e a gente vê que é meio independente, que tá, né? é, tá, tá virando mais um Playstation Studios ali, né? E eu imagino que qualquer independência que eles tinham vai acabar e, e, e obviamente, isso vai moldando a cultura da Band é, junto com isso, né? Que, que. Assim, mudança de liderança eu não vejo como algo necessariamente negativo, mas definitivamente. Eu, Coisas vão mudar, basicamente, né? Coisas vão, vão, vão mudar indo, indo pra frente. Tem mais alguma coisa que eu queria comentar, Breno? É, não, é só que eu espero que a gente ainda tenha Band daqui a alguns anos. É, também. É. também. <laughs> Henrique Antero, tem alguma coisa que eu quero comentar? Não tá falando nada aí? Tá só com o teu. Eu queria um grande alto na casa do CEO da Band. <laughs> Um mod de Grand F alto onde você pode roubar todos os carros clássicos dele. É, seria uma boa. Poderia ser uma missão boa do GTA, hein? Sim. 2.4 milhões. Essa parte, né, que os... Ah, ó, alguns dos funcionários da Band, uma semana antes de serem demitidos, foram levados pra casa dele para ele mostrar os carros clássicos que ele tinha comprado. É. Né? Não sei se foram levados ou foram convidados, né, era alguma coisa assim, mas é tipo, é... Ainda, é, de qualquer forma, uhum. eu, as duas opções são péssimas, né, de tipo, pô, pelo amor de Deus, tá ligado? Que ele sabia. Tipo independente assim, do layoff, inclusive, né? Tipo é, assim, a Independente do layoff. eu vi carros que eu comprei. Não, porque tu vê <laughs> a galera comentando, tipo assim, pô, ele convidava pra. Ah, vá tem que ir um dia lá ver os carros, de, tipo, de funcionários que mal recebiam pra pagar as contas do mês, tá ligado? É tipo, cara. Pô. É a minha festa do Chama e a gente, a gente vai fazer o que eu quiser. Vamos pra garagem. <laughs> não, é, pelo amor de Deus. Deus. Mas então tá aí, Bandi, vamos. Bom, já que a gente tá falou de notícia ruim, vamos falar de outra notícia ruim que também envolve executivos tomando decisões erradas, que é o fim da Game Informer, né? A gente teve aí o encerramento da, da revista que está aí 33 anos no mercado, sendo que era uma revista lucrativa, mas por quê? Porque a GameStop, que é a, a loja, né, tá em decadência, não só por questão da, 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 da presença menor de mídia física no geral, mas por enfim decisões erradas constantemente. Eles apostaram em NFT, apostaram em cripto, apostaram um monte de coisa que obviamente prejudica ainda mais a situação precária que eles já estavam. Ah, então isso resultou no fim da Game Informer, que é muito triste, porque como eu. Como alguém que. Pô, o período da Game Informer no Brasil foi muito curto, mas como alguém que tá na internet faz tempo e ficava ansioso para ver as capas, para ver qual seria o anúncio do momento e etc., e procurava as scans da revista. É mais um veículo jornalístico que chega ao fim, né, por, por, por inaptidão dos donos, né. Porque a gente vê esses sites, Kotaku, é, é, Avice e vários outros, né? Que, né, que acho que era Motherboard, eu não lembro agora como é que era na época do Austin Walker e do... E do... Era Waypoint. Waypoint, obrigado, amigo. A Motherboard era o nome do, do, do site geral, né. Era da parte de tecnologia, era. É isso. Uh, então tu vê que sempre, tipo, não é que esses sites são, eles funcionam no vermelho porque eles não funcionam, mas é aquela questão de otimizar de querer ainda mais da, da linha aí para cima de, de margem de lucro, de, de enfim todas essas coisas, de, de baratear a produção de tudo isso, ou seja, através agora de áudio, ou de outras coisas uh, que resulta nisso que ao fim da, da Game Informer que pô fazia um trampo excelente né tinha tinha jornalistas excelentes lá e pô ainda para tipo jogar sal na ferida assim que eles postaram a mensagem que encerrou eles tiraram o site do ar com todas as matérias todos os artigos da, da galera que trabalhava na Game Informer eles nem puderam salvar é, aquilo ali para pôr no, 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 no portfólio etc né então é história né é, história. é uma história sendo jogada fora é, e... definitivamente definitivamente então tá aí mais uma merda de executivo arrombado. Aí, no meio disso tudo, o CEO da GameStop sendo investigado é, por, é, por é, criminalmente por insider trading, né, de 43 milhões de dólares. Uhum. Então, no meio disso tudo, pô, pelo amor de Deus, né? Isso aí é toda uma uma, como dizem, né, os estadunidenses, uma lata de minhoca separada, né? Sim. Porque ele tá sendo acusado de insider trading, tá fazendo pump and dump com a Beyond, Beth, Beth, Beth Beyond, né? Que, enfim, que volta também para aquela questão de quando as pessoas começaram a comprar ações na GameStop de meme, né? E aí depois virou Bad Bath and Beyond, porque vai subir, porque foguete, porque não sei o quê. O Dan Olsen, né, do Folding Ideas, tem um vídeo excelente explicando, acho que é o melhor vídeo na internet sobre o assunto. Mas para quem não sabe, né, essas duas coisas estão relacionadas, né? Então, um dia alguém começa a comprar ações de meme na, na GameStop e algum tempo depois a Game Informer acaba e o CEO está sendo processado pô. é Muito Então tá aí, vamos falar de, de coisa mais legal, vamos falar de videogame agora, que não, que não seja o fim de nada, etc. Uh, queria com começar aqui, tem três, quatro, tem até aqui Nordic Showcase, etc, etc, mas começar rapidamente com o adiamento de Avald, ele foi adiado pra... É, peraí, deixa eu ver a data, 18 de fevereiro de 2025 pra PC, Xbox Series e Game Pass. Uh, o Tom Warren do The Verge ele soltou isso antes do, do anúncio oficial, comentando: cara, o que eu ouvi é que o jogo tá num estado bom, só que tem muito lançamento no final do ano, então eles querem dar um espaço melhor pro jogo, para ele ter mais chance de, de vender, etc. Pessoalmente, achei uma decisão rara, boa ali da Xbox Game Studios nesse questão, nessa questão de agendamento, porque eles têm esse costume de lançar tudo no final do ano, e pô, não acho que é uma decisão das mais inteligentes, tanto pela questão do Game Pass, como pela questão de esse final de ano especificamente, eles realmente têm muito lançamento, né? Eles têm o Indiana Jones, eles têm... O Stalker 2 foi adiado para novembro, que supostamente era a janela de lançamento do Avalde, que não é Xbox Game Studios, mas eles têm essa parceria, e ele é exclusivo temporário, etc. Tem o Age of Mythology, tem o ARA History Untold, tem o Microsoft Flight Simulator, tem o Towerborn, enfim, tem essa... sem contar... Lançamento está de parte. Final do ano tem Assassin's Creed Shadows, tem Dragon Age DV Guard. Então meio que une os dois, né? Dá mais três meses para polir ainda mais o jogo. E lança. numa janela, de, Nessa janela de lançamento. Que não é tão perto também de outro, um outro RPG enorme como o Dragon Age, né? Então, eu pessoalmente achei uma decisão boa. Pô, a Obsidian eu já elogiei muito aqui, eu acho paintemente fantástico. Eu amo Grounded, eu sei que o. O Henrique também é fã de Paintment e Grounded, é, dos dois, né? A gente jogou o Grounded também. também, tá? Ah, tu também? Eu é, muito fã dos dois. É, Sim, é, o é que o Grounded, eu, eu, eu sinto Sim. que. O Paintment eu sinto que. A, a, ele foi mais elogiado na, na crítica, sabe? Tipo, uhum. merecidamente, pra deixar claro, eu acho um jogo excepcional, aquele final é do caralho. Mas o Grounded, por uhum. ser esse jogo de sobrevivência, eu sinto que não teve tanta gente que. Ele é um jogo muito popular. Mas eu não conheço tanta uhum. gente que jogou, então eu fico feliz que é fã, porque eu acho muito bom o Ground. Eu joguei, gostei muito. Bom, sim, muito sim. O é muito bom. Já... A, gente sim, não, sim. a gente não zerou ainda. Tava jogando eu, o Henrique, o Bruno e a Raquel. A gente tá no final, tipo, na reta final, uhum. mas não zerou ainda. Mas nossa, o level design, a progressão, tudo é muito legal daquele jogo. Eu não joguei depois do do lançamento oficial. Eu joguei quando eu estava Quando em... a né? Uhum. É, quando teve o primeiro, sabe, tipo, joguem, e aí eu joguei, tipo, joguei um bocado, uhum. mas era limitado, né, tinha até onde você podia ir. Ah, mas de qualquer forma já, agora... tinha legal, já tinha coisas é muito legais, já tinha coisas muito gente, uhum. pelo amor uhum. de Deus, só se você brincar com escala, tipo, qualquer coisa em jogos que muda a escala é muito difícil de fazer, Sim. tipo, uhum. <laughs> escala em jogo é, é assustador, assim, então os brinca... eles brincarem com isso daquele jeito ali é sensacional. Sim. É... E aí eu tô também consideravelmente hypado pro Avald, né? Ainda mais porque Sim. é um RPG, é um... tipo, não é uma mudança, né? Não é tipo, ah, vamos fazer um jogo como serviço, é um RPG single player, que é o expertise ali da Obsidian. Tudo que eu vi dele eu gostei, especialmente. Uh, o, as demos mais longas que eles comentavam, mostravam gameplay e iam falando e também tem gente que escreveu o paintment que tá no avalde uh, tem várias das pessoas do paintment que estão no avalde na, na questão narrativa e também vem do Pillars, que esse infelizmente eu não joguei a franquia ainda, mas eu, eu, é muito elogiado então eu tô ansioso e eu achei uma decisão correta o adiamento o uh, que, que vocês acharam, Henrique e Breno, primo de vocês? O Breno quer começar? Ah, pode ser. Eu, assim, tem, aquela, tem aquele, aquele famoso triângulo, né? Do tempo, orçamento e qualidade do jogo. Que, é, tipo, se você puxa um, o outro vai mexendo também. Uhum. E o, as únicas pessoas que são realmente afetadas pelo, por você estender mais o, o tempo, geralmente é o orçamento, né? Porque a qualidade, a qualidade, entenda-se assim, tipo, coisas que você pode incluir no jogo, né? É, polimento também, etc. É vai ser maior você você vai ter mais tempo para fazer isso mas Sim. o dinheiro também vai ser maior Sim. e assim geralmente Sim. o dinheiro vai vai só afetar os, a galera os, os executivos né os, os acionistas a galera que tá ali botando dinheiro na em jogo né Sim. e assim sinceramente não é por essas pessoas que eu que eu que eu, que eu, que eu me importo sabe hum. é, eu fico feliz que as, as pessoas que estão fazendo o jogo mesmo devs ali estarão é, Tendo mais tempo, né? Espero, né? Que seja o caso. Espero que não seja tipo, rushamos aqui, fizemos crunch, o jogo está em gold, mas a gente vai esperar mais uns meses aí porque a galera fica tipo aí. É, se não for o caso, pô, não vejo um, um cenário em que ter mais tempo para fazer coisas seja negativo. Então uhum. gostei, concordo com você. E é bom, né, Henrique? Porque daí em novembro tu só joga Stalker 2, né? <laughs> <laughs> tem isso, cara, porque vai ter muito jogo bom no. Mas mesmo, que, mesmo sem jogar Stalker 2, vai ter muito jogo bom no final do ano. Ah, é. O jogo novo da galera do, do The Banner Saga, por exemplo, é um que eu tô bem Bem animado também. Inclusive, o, o, <laughs> esse... o, o Tom Warren, The Verge, também falou que ele, a última vez que ele ouviu é que eles queriam lançar o jogo em acesso antecipado até o final do ano. Então, tipo, antes, em acesso antecipado. Que faz sentido, ele é meio jogo como serviço, né? No sentido de tipo, que ele tem esse foco online, em um mundo que vai crescendo, etc. Então, eu consigo ver ele funcionando no, no acesso antecipado, mas eu tô muito curioso para jogar o Towerborn no co-op. Tudo que eu vejo dele parece muito divertido, muito divertido. Pois é, parece parece para caramba. E ele ele eu sinto que escapa um pouco do, porque né, tipo, co-op sempre dá certo. Eu tenho essa impressão pelo menos ultimamente assim. Mas o o aval é de, pra para mim para mim faz muito sentido. Ele ele ser empurrado um pouquinho para outra para outra época, mas ao mesmo tempo me dá um pouquinho de medo também assim de tipo assim, tá. Ok, talvez seja mais a recepção das pessoas. Talvez, se realmente dá um tempo para respirar, as pessoas vão ver que é um bom jogo, né? E tem um bom jogo ali e tal. Hum. Mas às vezes eu fico assim: será que talvez seja uma falta de confiança? Não sei, espero que não. Uhum. É, eu. eu uhum. Se não fosse o Tom Warren falando da, do que ele ouviu de fontes e o curto uhum. período, sabe? Tipo assim, eu sinto que o Redfall era eu em negação versus isso aqui tipo porque esse aqui é um jogo que eles têm uma expertise e isso aqui o que eles mostraram já do Avald ele já parece legal sabe tipo ele já o o, o eu diria que o, o maior a coisa que mais foi criticado foi o combate que já na última demo parecia bem melhor e pô toda a questão de exploração eles mostraram a questão do level design da verticalidade a questão da, das escolhas etc de ter para quem prefere modo de primeira e terceira pessoa tipo, assim tudo que foi mostrado dele parece super legal e, tipo, não parece ser o tipo de coisa que ah, meu Deus, a gente precisa de tempo para esse jogo sair decente. E sim, até pelo... Por ser só três meses. Se fosse, tipo assim, a gente vai adiar pra 2025 sem data. Mas eles já adiaram, tipo, uhum. ó, fevereiro, essa data. É, uma eu data sinto que, É, eu sinto já. que é uma coisa mais... Uh, eu sinto que é mais, tipo, realmente... Querer Uma dar... Uma decisão logística, né? É, que decisão porque realmente, pô, mesmo. eles têm muita coisa para final do ano. Assim, eu comentei esses jogos, mas, pô, eles têm Call of Duty em outubro também, que sai no Game Pass etc. Então eles têm um, um final do ano bem abarrotado de jogos. Isso do que a gente já sabe, né? Setembro, o cara que vazou todos os jogos do Game Pass, por exemplo, de, de agosto, ele falou que setembro tem 19 jogos que vão chegar no Game Pass. Aí tu pega setembro, outubro, novembro e dezembro, tipo, realmente parece que vão ser meses muito lotados no Game Pass. Então, tipo assim pô, não precisa. para mim, eles adiavam Towerborn também, tá? Opinião polêmica. Você adia os dois pra começo de 2025. Até porque, de novo, o que eu tava falando, eles sempre tiveram esse problema de sair tudo final do ano e começo do ano não tem nada. Então, tipo, isso já meio que contorna uhum. de, ó, fevereiro a gente já tem um jogo first party grande, que é o Avaldi, sei lá. Eu espero, tô chutando, que vai ter Double Fine ano que vem também. Então, sei lá, metade do ano tem Double Fine, aí tem o South of Midnight, isso e aquilo. Então, eu espero que ano que vem seja mais espaçado esses lançamentos first party, né? Aí ah, eu imagino que... E... Tem... tem uma consequência também muito boa de adiar para o começo do ano que vem porque geralmente jogos que são lançados em novembro a equipe vai passar boa parte de dezembro em patches né é, possivelmente é verdade, assim é, é, é. tipo fazendo correções e tal então lançar em fevereiro dá um bom momento para equipe ter férias de tipo natal ano novo etc etc Sim. então acho que é um é uma prática interessante a... Se eles não passarem o Natal trabalhando, porque se fosse o contrário também, no caso de tipo, não estão confiantes, como é, pode o ser, Henrique é. falou, poderia ser que eles passassem o um Natal trabalhando, sabe? É, tipo, é. É, espero que não seja o caso, mas acho que a gente vai saber é, quando o jogo É, Inclusive perguntaram aqui no chat o Gustavo no, do YouTube, amigo, eles vão mostrar coisas novas de Avaldina Games como eles vão. Vai ter uma demo, é, vai ter tanto o, a experiência de teatro, né? eles vão ter um teatro fechado para a galera entrar e assistir uma demo nova de Avalde, que também vai aparecer na, na, na live stream do Xbox, que eles têm live stream por três dias, né? Então a gente vai ter coisa nova de Avald em agosto também. Uh, então tá aí, Avalde. Uh, a gente teve também dois anúncios que eu achei interessantes, eu vou passar bem rápido aqui. primeiro jogo, como um fã de MMO, Fellowship o nome dele, que é basicamente uma, é uma lógica similar com o que já está anunciado, que é o 33 Immortals, que são jogos que pegam a experiência de raids, raids e dungeons de MMOs, e transformam nesse loop do jogo é, cortando a parte do, do do MMO de tipo toda a outra parte mesmo focando bem na parte de dungeons que e aí esse especificamente é cop para quatro pessoas tem os papéis clássicos né tank DPS healer uh, o nome do jogo é Fellowship e pô ele parece bastante com o WoW, questão de interface etc então ele sai em 2025 para PC só por enquanto mas eu fiquei muito feliz porque eu não tenho tempo para jogar MMO hoje em dia então tipo ter essas experiências condensadas de aspectos que eu gostava de MMO, pô, eu fico feliz, fico feliz. Então, tá aí, Fellowship. E só para falar do outro rapidamente, aí se vocês dois quiserem complementar com alguma coisa, fiquem à vontade, que é o FPS Spectre Divided, que foi anunciado na semana passada, que é um jogo 3 versus 3, só que ele é muito curioso, porque ele, ele segue no estilo de Counter-Strike, Valorant, mas a mecânica de diferencial dele é essa mecânica que tu é, se chama dualidade, que tu tem Controla dois personagens durante a partida. Então, tu pode pegar um personagem e botar sei lá, no bomb site A, pegar outro personagem no bomb site B e ficar alternando entre eles ah, para jogar e avançar durante a partida. Eles podem ter loadouts diferentes, tu comprar armas diferentes no começo. E eu sinto que é uma coisa que realmente pensar, ó, oh, a gente tem esse modelo, vamos tentar fazer algo completamente novo com esse modelo de CS, de PVP. Não sei se funciona, não sei se vai funcionar, eu gostei da estética visual, é, da parte visual, né? Gostei e eu acho que essa mecânica é super interessante. Mas definitivamente uhum. parece ser o tipo de coisa que, meu Deus, tipo, o teto pra galera super habilidosa vai ser meio insano, tá ligado? Tipo, mano, beleza, tem dois personagens num mapa aí de Valorant CS da vida. Que é, na verdade esse que queria saber que o Henrique achou que ele é muito fã de Valorant CS. É, eu ia comentar rapidamente do MMO que eu tenho a experiência contrária, né? Que eu não tenho a experiência muito de jogar MO, joguei um pouco de MMO, né? Joguei um pouquinho do Destiny, tal, mas tipo, mas sempre gostei muito da ideia das raids, né? Eu as poucas raids que eu participei do, do Destiny foram muito divertidas, né? e eu, tipo, caraca, eu acho muito legal que esse gênero está surgindo, digamos né? assim, né? Que esse... É o segundo meio que vai nessa vibe, né? É o segundo né? jogo é anunciado, o 33, né? O 33, Mortals, o 33 Mortals ele não vai pra... ele vai para uma vibe maior, né? Tipo, ele vai as raids clássicas é, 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 novo, tipo de que de é de 25 ano, man, né? 30 é de... main, tipo, ah, então hum. eu, eu acho que... mas é. de qualquer forma, eu acho os dois muito interessantes, assim, da sua própria forma. Pois é, eu acho, eu acho bem bacana, porque é uma experiência que eu sempre achei bacana, sempre, mas, tipo, porra, eu nunca quis fazer esse investimento de tempo, né? De... Uhum. É, em um MMO, e coisas assim, para poder participar disso de verdade. Quanto ao Spectre de vai cara, é. Eu eu jogava, né, para quem não sabe, eu jogava bastante Valorant, né? Joguei bastante CS também. E eu gostava bastante de pensar na parte estratégica do jogo, né? E aí quando eu ouvi esse conceito, minha cabeça já começou a explodir assim, tipo, caralho, <laughs> as possibilidades você poderia fazer isso, poderia fazer aquilo e criaria esse tipo de situação. E então eu achei eu, eu achei incrível assim o conceito. O conceito é muito legal. Agora, né, só que a gente sabe que jogos assim, eles não, né, não sobrevivem só com a boa Ideia, né? Sim, é, a gente exatamente. tinha. Eu esqueci o nome do jogo agora, até isso porque o nome também não era muito marcante, tá? Mas era um, um, um jogo recente que saiu que era mais, menos tático, né? Mas ele era um shooter que você jogava em várias linhas do tempo, e aí você jogava uma vez, sim, aí morria sim. e voltava, e aí jogava outra vez com outro personagem e meio que salvava aquele primeiro personagem que morreu, tá ligado? E aí agora você tinha esses dois personagens, alguma tipo ah. coisa assim. E ele era, um, ele era um jogo que tinha um conceito muito bacana. Ele era um jogo que a gente via, tipo. Ele foi um jogo bem recebido pela comunidade. E era bem falado por críticos. Mas não conseguiu aquela base de jogadores necessária para se manter como um jogo saudável, né? É bem diferente do Spectre Divided, né? O Spectre Divided é até mais estiloso, assim, né? E tal, tá menos genérico, digamos assim, talvez. Uhum. Mas é isso, né? Depende, né? Será que vai dar certo, né? Tipo, isso. Não, não é só uma questão de ser um bom jogo, né? Eu acho que a ideia é incrível. Agora veremos, né? Sim. O resto veremos. Breno, você hum. quer complementar? Pô, eu fico na torcida por um jogo de dashing sem dashing, só com raid, porque era a melhor parte de dashing, <laughs> de, de longe. Sim. É, dashing trazia a questão dos, das, das raids do MMO para uma perspectiva de primeira pessoa, né? Em que não tinham os papéis, não eram tipo os clássicos de healer, Tank e, e DPS. Era tipo, você vai fazer tal mecânica X, você vai fazer tal mecânica Y. E, e por isso era é muito assertivo e fica aí na torcida, parece ser muito divertido também. E quanto ao outro, Valorant com TDH, achei maravilhoso, assim. É, finalmente jogar Valorant com Alt Tab né? <laughs> Nossa. Pô, é muito foda, muito foda. Gostei. Achei... Não, não sei se seria o meu caso. Eu joguei esse jogo do, do Lapso Temporal. De nada, não consegui. Impossível para mim. É, então, eu, eu tenho a impressão que esse espectro de vai ser o caso para mim também, de tipo. Too much, sabe? M muita informação, é verdade, muita, tipo... muitas possibilidades acontecendo. Tipo, o próprio trailer o já foi que meio perdido, mim, né? assim. Porque, caralho, quanta coisa rolando <laughs> nesse trailer, mano. Pelo amor de Deus. nada. Sim, sim. Mas, assim, eu... eu achei muito massa a ideia. Tomara que vingue, de verdade. Porque eu acho que esses, esses pequenos detalhes, assim, de game design, que às vezes transformam o jogo, como você falou, tipo, o teto escala, tipo, muito, assim. Só você ter, tipo, um bonequinho que você pode mudar. Tipo, é, é muito doido. Seria algo que viria de mod. Eu acho que se viesse um tempo atrás... Isso talvez fosse um mod, sabe? Pode de ser. Pode ser. É, eu também acho. É, né? é, eu... E aí, tipo, alguém brincasse com isso e virou um jogo novo do nada, sabe? É, eu, eu sinto que. Uh, desculpa. Essa empresa, <laughs> a Mountain Top Studios, eles conseguiram financiamento lá atrás, estão lá anos trabalhando no jogo, né? Então. Mas é algo que, com certeza, é, tipo. Numa época sem. Não é porque as coisas eram um pouco mais centralizadas, eu diria, né? Tipo, de, de, de ser mais uhum. difícil até tu ter as ferramentas para fazer um jogo, definitivamente seria um, um mod de CS ou algo assim. É, é sim. Mas tá aí então. É, Spectre Divided e o Fellowship. E pra finalizar aqui, a gente teve o The Nordic Showcase. Tiveram várias coisas legais que, na minha opinião, mostraram, começando com o The, a The Eternal Life of Goldman. Que é esse Metroidvania 2D, que mistura lendas e mitos. Mas é muito legal que eles fizeram toda essa estética do jogo na, na desenhando quadro a quadro, né? O que mostra, tipo. Resulta num jogo muito lindo. Tipo, Muito, muito, muito lindo mesmo. Eu tô frustrado, não posso botar o trailer aqui, senão eu acho que meu PC vai explodir. Mas, nossa, o jogo é muito bonitinho. Ele não tem data ainda, mas chega para todas as plataformas, chega pra PC, Xbox Series, Playstation 5 e Nintendo Switch. Não sei se algum de vocês hoje chegou a ver esse The Eternal Life of Gold eu vi. Eu, ver, eu vi eu vi achei bem interessante eles usarem um jogo Metroidvania 2D ação aventura super uau, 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 com um personagem que é idoso é o um idosinho sabe é muito, tipo, muito e ainda mais com os temas de emoção essa coisa parece ter um potencial ali bem interessante assim fiquei fiquei intrigado uhum. uh, e aí depois teve mais gameplay até o, o Breno tem uma história para para contar que é do Epic Mickey Rebrushed, que é o, basicamente, quase remake do Epic Mickey, que foi o original que saiu lá pro Wii. Uh, base, assim, teve muito gameplay, coisa que não tinha ainda, né? O que eu tava até frustrado. 100% convencido, eu nunca joguei o Epic Mickey original, eu sei que ele é meio divisivo, mas eu gosto muito de jogos de plataforma 3D. Achei muito charmoso essa, essa, essa nova versão, então eu estou vendido. E o Breno é BFF do Warren Spector, é isso? O diretor do, do jogo? <laughs> Olha, o é, Monotonia me abriu muitas portas e uma delas foi participar de um evento que tem aqui na Europa chamada Devgam. Ele visita vários, vários países, né? E ano passado, e esse ano vai ter de novo aqui perto de Lisboa, né? Aqui em Portugal. E nesse evento, assim, é um evento fechado. É muito caro. Então, tipo, eu não conseguiria pagar. Mas a galera daqui da associação me, me, me permitiu expor o Monotonia lá pra, tipo, a galera gigante da, da, da indústria. Então, tava lá eu e, e meu notebook mostrando o joguinho e tal. Uhum. É, mas entre essas pessoas que estavam... Entre várias pessoas que estavam lá, o Aaron Spector estava... Deu uma palestra e tava lá andando pelo evento. Foram dois dias de evento. No primeiro dia... É, eu esperei assim, uma oportunidade para ele, para conversar com ele, né? Não uhum. pra, só pra trocar uma ideia, porque ali estávamos igual a igual. Era o ele tá apresentando o meu jogo, então a gente tava de igual para igual. Ah, né? sim. Vai, vai, vai. Mas aí eu entrei em uma conversa que tava ele e o Moritz, eu esqueci o sobrenome dele, melhor, o Moritz, que é um dos quest designers do Cyberpunk, né? E conversou sobre um bocado de coisas, Foi tipo umas duas horas ali a gente conversando sobre uma porrada de, de coisas diferentes. Inclusive, eu mostrei pra ele Cruelty Squad, Henrique. Ele não ah! sabia da existência de Cruelty Squad. eu tava mencionando que ele falou de level design, sei que lá o que. Eu falei, pô, inclusive aquele jogo Cruelty Squad, né? Que traz muitos dos conceitos que você trouxe nos Master ele, Cruelty Squad? é ele. Você pode mostrar. Eu escrevi o jogo, né? Ele você pode mostrar. Aí eu abri a skin assim e mostrei ele. Não, não, isso aqui parece muito early system shock. Aí <laughs> ele levou é... esse link, por favor. E aí eu mandei o link do Chris Squad na DM do Aaron Inspector, cara. Incrível, incrível. Falei, BFF, cara, O cara, cara tá mandando um DM pro Aaron Inspector. E, e, e depois é, pra você vê. E aí, ele falou do Epic Mickey, E ele falou com tanto orgulho. Cara. É, assim, e ele, ele ama esse jogo. É, eu vi uma entrevista dele que dá pra ver, tipo assim, ele falando que. Beleza, teve os problemas, mas dá pra ver que ele tem muito orgulho do que eles fizeram com a Epic Mickey né, hum. de Junction um Point na época. Ele falou que foi a filosofia dele, assim, sabe? Ele falou, gente, tipo, muito de sim que eu penso tá em Epic e Mickey, o que é doido, né? Tipo, você hum. faz suas decisões lá, etc. etc. E, e ele falou, eu fiz o que eu quis. Porque a galera também falou, né? Que, tipo, ah, a Disney fez isso, isso aqui. Ele falou, gente, tipo, ali eu consegui fazer o que eu queria, e era aquilo, sabe? Uhum. É, ele tem muito, muito carinho, ele também é muito fã, né? da... Da Disney, né, dos personagens da Disney e tal, então assim, a, ele contou como foi uma oportunidade para ele, tá? ele, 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 ele foi muito feliz, e eu também tô devendo o Epic Mickey. eu quero muito jogar, eu, eu, é, eu, eu, eu não sei se eu espero, né, o, esse, esse remake, né, praticamente, uhum. ou se eu jogo o original, mas parece ser um jogo, apesar da franquia, eu não sou muito fã da Disney, eu sou fã ah, de nada não, da é... Disney, sim. Impossível ser fã da Disney como entidade, né? Assim, é. mas... Tipo assim, eu gosto de Mickey. Eu, é. eu, eu acho o Mickey um personagem charmoso, mas tipo assim... A Disney... É, é difícil. Mas eu quero jogar, porque o jogo parece muito especial. É, parece muito e no outro dia, ele ainda viu Monotonia. Então, eu tava apresentando Monotonia, eu olhei pra trás e ele tava assim... Olhando, olhando. O jogo. É, é, e aí o cara que tava jogando, ele era um jornalista também de um, de um veículo daqui da, da Europa. Ele tava super empolgado com Monotonia, ele olhou assim e falou... O que acontece se eu não pagar o aluguel? Aí o Aaron olhou assim para mim, aí eu falei, não sei, tenta aí. Aí é. o cara não pagou o aluguel, spoiler, é um dos sinais do jogo, você não pagou aluguel e comida, você não continua o jogo, né? Você, Sim. entre aspas, morre, né? E aí o Aaron começou a dar risada. Falou, exatamente, começou a subir o. <laughs> então, assim, foi foi um momento muito massa, e eu quero muito jogar o Epic Mickey pra ter esse. pra ver esse outro lado também, né? Sim. É, o que ele tentar entender o que ele tava tentando dizer ali com eu fiz o que eu queria fazer e esses esses essa filosofia immersive que ele disse, que também imbuiu o, o Epic Mickey, né? É engraçado então, que acho queria... que eu já discuti isso é. com o Henrique de tipo como muitos elementos de immersive sims meio que foram sangrando para vários gêneros, né, conforme Sim. tipo ah Jogos foram ficando mais ambiciosos, de mundo aberto, isso. Tu vê vários desses elementos. Né? Tipo, ah, o mundo é mais interativo e tu pode brincar com isso. Tipo, tu pode fazer elementos do mundo interagir com outros elementos do mundo. Isso dá um outro, tipo, dá resultados diferentes. Ah, e tu vê vários gêneros pegando isso, né? E definitivamente eu não diria que gênero de plataforma pega isso, por isso que eu tô tão curioso. Pelo Epic Mickey, né? Porque uhum. plataforma 3D eu sinto que todos os gêneros ainda existe muita coisa que pode explorar. A gente vê isso constantemente, né? De um jogo chegar e falar, então, a gente tá fazendo um jogo assim. Tu fica, nossa, não pensei, por que eu não pensei nisso? Porque isso aqui é muito legal. E definitivamente uhum. um, um, gênero, um jogo de plataforma 3D brincar com elementos de Mercy, sim é uma coisa que eu quero ver. Eu ah, tá aí, ele sai em setembro, então, ah, pra PC, Xbox Series, PlayStation 5 e Switch. Na verdade, PC... Peraí, deixa eu ver aqui. PC, Xbox, Playstation e Switch, porque ele também sai para Xbox One e o PS4. Uh, a gente teve Wreckfest uhum. 2, o novo jogo da Bugbear Interactive, que é, é basicamente os desenvolvedores do saudoso Flatout, eu não sei se vocês já jogaram, eu jogava isso no One House, achava muito divertido, que é aquele jogo de carro que tu sai quebrando tudo. Eu gostava demais, cara. Ah, é, eu, eu também, difícil. eu também. O Wreckfest <laughs> é a mesma lógica, né? Só que eu lembro que ele, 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 ele é elogiado, mas ele é muito criticado no multiplayer, e tu vê que o 2 parece que eles querem ter um multiplayer muito mais tipo, acessível, da galera poder entrar e jogar uhum. versus o que, que era no Wreckfest 1. Uh, pô, é legal ver esse tipo de jogo que é carro, quebraceira é e não é tipo, exatamente focado na, na, nas marcas de veículo e tal, que a gente tem agora. Então eu tô, tô curioso, tô curioso. Não sei se você... Eu nunca joguei o Wreckfest, eu joguei out mas eu nunca joguei o Wreckfest. Mas ele, eu vejo que ele é super elogiado. Vocês já jogaram o Wreckfest? Não, não, por também acaso O wreckfest eu já joguei um pouquinho, mas eu jogava Flatout mais, é, o multiplayer era melhorzinho. Flat out. Pô, é, é clássico, é clássico. Uh, depois a gente teve o primeiro gameplay de Titan Quest 2, que parece super legal. Uh, chega pra PC Xbox Series e PlayStation 5. Aí eu tenho uma pergunta, a gente teve o primeiro gameplay, gameplay bem longo do remake de Gothic. Eu nunca joguei Gothic, mas ele, eu, eu sinto que ele é aquele RPG em que que é muito amado por uma, tipo, uma, uma, uma comunidade, assim, sabe? Tipo, uma subcomunidade aí da, da internet, e parece que eles estão sendo bem fiéis nesse remake, né? Tu vê um combate mais lento e que parece... E, e um mundo mais, mais focado em simulação, no geral, né? Tu vê que tem um sistema de noite, várias pessoas com suas rotinas bem específicas, isso se tu quebra a rotina de alguém tem um impacto no mundo, etc. Vocês chegaram a ver esse gameplay do remake? O que, que vocês acharam? eu vi eu vi é. eu também não tenho muita muita experiência com gothic. É, Tem um, um. a pessoa que, que geralmente cobre esses jogos assim mais de uma camada obscura ali né que de jogos <laughs> jank que, que é o, o, o sick boy que de lá do games underground ele também faz vídeos pro, pro youtube e, e, e assim ele sempre comenta sobre como uma das dos charmes desses jogos é geralmente o junkiness, né assim Sim, é, o, com Quebradinho, eles sim, é. são. É, meio, meio quebradinhos. E, e eu me pergunto se o remake tiraria esse charme. Não sei. Não sei também até que ponto seria ruim, sabe? Tipo, você uhum. ter uma coisa mais. mais comercialmente né, aceitável para os padrões modernos, etc. Sim, então. Uhum. É, eu eu vou, vou esperar, talvez eu, eu tente. Não sei se pelo remake. Mas eu vou consultá-lo para ver se eu deveria ir pro original antes né então. uhum. Henrique tu que é o fã dos jogos Junk do Euro Genki, tu tem uma opinião então eu esse é um dos que eu não joguei mas é um que eu vejo a comunidade de jogos Junk né tipo Sim. falar muito bem assim e aí eu acho que tem duas questões né tipo essa, existe essa questão do remake que o Breno comentou mesmo né mas ao mesmo tempo também é, é, um jogo muito intimidador, né? Até, até para rodar é difícil, né? Apesar de que acho que ele tem uma versão tipo um porte, né? Algumas coisas assim, mas, mas é meio intimidador, né? Talvez o remake abra, né? É, esse ponto assim, né? Dito isso, se eu não me engano, a desenvolvedora original ela foi, fechou. foi, fechou, né? Foi dissolvida e tal. Então, eu não sei, assim, sacou tipo. Até onde isso é um jogo que as pessoas estão ali a fim de fazer, ou e até onde é então, um pique. Eu tá sei que tem assim caráter vão. Basicamente, ao é mesmo tempo que. Isso foi anos, né? Esse jogo começou no desenvolvimento, que foi na Alchemy Interact, foi uma empresa fundada pela THQ, que tem membros do Gothic Original, né? Que tipo, tem a Piranha Bytes, hum, que é tinha diferente. membros do tem original. Tem os membros a... da Piranha Bytes. É, e... é mas a, a própria Alchemy... Mas, tipo, muita gente da, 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 Piranha, da Piranha Bytes saiu na... que fez o Gothic Original, né? E aí a Alquimia tem vários, vários membros do ginásio. Tem gente da parte de design, tem o, o lead da parte de som do jogo e da parte da, da, parte da música. Então, tu, é, é, é gente que definitivamente tem esse carinho pela franquia. Mas é meio... Cara, é meio... Trash, tipo, é meio horrível. Tu vê, tipo, ah, eles estão fazendo esse remake de um jogo feito por uma antiga empresa deles que eles fecharam, né? Tipo, é meio... É exatamente, é meio mórbido, é, né, cara? É, meio, é meio, meio necromancia, assim, tá ligado? É isso que me, me deixa. A, a, me deixa assim. Acho meio esquisito, tá ligado? E aí, e aí por isso que é difícil saber. Até porque é, é até normal para ter HQ Nordic, né? De tipo. Eu nunca sei se eles vão lançar um jogo bom ou um jogo ruim. <laughs> pode é ser mesmo. qualquer coisa também, tá ligado? É. Tipo assim. Pô, é, é muito triste, porque, tipo assim, o que, que me deixa frustrado é porque eu sinto que a proposta original da Tega Kenord, é da da Nord, que Kenord, não da Embracer como um todo, era tipo, sempre focar nesse meio termo, tipo, não no triple A. Tipo, Sim. não que eles não tenham um jogos de, uhum. de orçamento grande, mas, tipo assim, é consistente. Tu vê desde lá atrás até hoje os jogos deles são esses jogos meio que meio termo. E aí tu vê, pô, o Aluno The Dark, eu achei muito legal. Ele tem problemas, né? Ele tem problemas, ele. É... Só que tu vê que, pô, é o primeiro jogo da... era o primeiro jogo da Pieces Interactive, que, tipo, focado tipo, de terror e tal. É, que não é tipo AAA, mas efetivamente não é um jogo indie ali, né? Aquele meio termo. eu acho que ele fazia muita coisa legais. E aí tu pensa, pô, com o que eles aprenderam aqui, eles podem fazer um jogaço. Só que por, pelo fato de eles fazerem parte da Embracer, eles falaram... O jogo flopou, eles foram lá e fecharam a Pieces. E tu fica. Que merda, né? Que merda. Pô, o que podia vir daqui era... Era tão legal, mas. A Embracer. Exatamente isso. É, tipo. Porra, é, é sei lá. É um, é um ator, assim, da indústria, né? Até Hakenorad, que, que pra mim é muito difícil De. de... Saber seu próximo passo, assim, tá ligado? Sim. E, e acho que, é, pra mim, acho que é a mesma coisa que o Gothic, assim. Eu acho que, é, é, pra mim, é impossível julgar, assim. Tipo, pode ser muito bom, pode ser muito ruim, pode ser um jogo totalmente esquecível também, tá ligado? Então, hum. eu realmente não sei, velho. É, a Maia falou aqui no chat do YouTube, que se eu não me engano, ela é do GDH. Posso tá enganado é. Sou... É, né? Sim, é a editora. É sim, isso. Sim, ela é. falou: Dito isso, eu e o Six estamos morrendo de medo desse remake. Ele não é realmente fiel, pelo menos no que era jogável, é uma tentativa estranha de modernizar. Algo mais junk. O remake é terceirizado, os jogos mais recentes da Piranha Bytes tinham a Gothic com até hoje, né? Que é o Alex, etc. Eu imagino. É, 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 é isso, né? A Alquimia é essa empresa nova. A única coisa que, pelo menos, é que tem gente do Gothic original na Alquimia, mas ainda é muito bizarro isso que dá, dá, de ser uma empresa nova, terceirizada, sendo que a Piranha Bytes foi fechada, né? Ainda é muito, muito capitalista, é né? Muito vibe de capitalismo. <laughs> e aí, pra finalizar, a gente teve dois teasers uh, que me deixaram bem feliz, que o primeiro teaser é que é o novo jogo da Tarsier, a Tarsier são os criadores de Little Nightmares, eles fizeram o Little Nightmares 1 e 2, e lá atrás eles foram comprados pela Amplifier Game Invest, que é uma empresa da Embracer, então eles são parte da, da, da do da Embracer como um todo, né, e para quem não lembra, a Embracer vai se dividir em três braços agora, né, vai ser... Coffee and Friends, é, Middle Earth Enterprise and Friends e Asmodee. E aí a, a Tarsier faz parte do Coffeestaying Friends, né? Que daí é a Coffeestaying é a, o pessoal, a Ghost Ship que é o pessoal do Deep Royal Galactic, a THQ Nordic que a Tarsier fazem parte disso, mais algumas empresas. Então a, a THQ Nordic parece estar tá agindo como a publisher desse jogo novo deles. Só que a gente só teve tipo um teaser muito curto que chegou um porco bem do, da, da vibe da Tarsier. Que fala They Are Coming. E aí no dia 20 de agosto, na opening Night Live da Gamescom, a gente vai ter revelação completa. E só para lembrar, o Little Nightmares 3 não é mais a Tarsier que tá fazendo. Porque como a Tarsier não é da Bandai Namco, virou da Embracer, eles estão fazendo uma nova IP e a, o Little Nightmares 3 é a Super Massive Games que tá fazendo, né? Mas. Sou, eu amo Little Nightmares 1 e 2, então estou ansioso para qualquer coisa. Qualquer coisa da. da. da Tarsier. Tipo assim. Estou, estou no hype. Uhum. Uh... Eu também, gosto muito dos dois, são são preciosíssimos assim, eh, né? ficarei no aguardo. E e aí por fim o último teaser deles foi o novo Dark e eu amo Dark. Bom, eu gosto muito do Dark Siders original. Eu gosto do Dark Siders 3, o Dark Siders 2 eu tenho, eu gosto da primeira área, depois eu acho uma merda. E eu gosto do Genesis, mas assim, o que eu fiquei feliz é primeiro, quem tá fazendo é a Gunfire Interactive, a Gunfire Interactive para quem não sabe. Quando a Vigil Games fechou, que é o pessoal que fez Dark 1 e 2, eles meio que pivotaram para dois estúdios. Um foi a Arship Syndicate, que foi fundada pelo Joe Madureira, e a outra foi a, a Gunship, é, Gunship uh, Gunfire, desculpa, a Gunfire Games, que também é por tipo, metade da, da, da equipe do Dark inclusive o lead designer do Dark original e etc. Aí a Gunfire fez o Darksiders 3, que é super divisível, eu pessoalmente acho legal. Mas eles também fizeram o Remnant 1 e 2, que eu acho jogos fantásticos. É, pô, eu amo o Remnant. E agora eles anunciaram um teaser bem, bem desgraçado né? um teaser que meio que não fala nada. Mas o que eles falam é, é em, em, em posts, etc., inclusive no Xbox Wire, que é o, o, o blog do Xbox, eles comentam é, o seguinte: que não, vai, não falta muito até a gente revelar mais. Sobre onde a série Darksiders está indo é, dessa vez. Mas por enquanto, saibam disso. Os quatro cavaleiros vão é, cavalgar novamente. O que parece que é o que é, é, é finalmente uma continuação do final do 1. Porque, para quem não sabe, o Darksiders 1 acontece, e aí o 2 ele acontece antes do 1 e termina aonde o 1 para. O Darksiders 3 é meio que o que enquanto um tá acontecendo, o Darksiders 3 tá acontecendo em outro momento. E o Genesis é uma prequel também. Então nenhum deles continuaram a porra daquele final. Mas <laughs> parece que esse vai ser finalmente uma continuação do final do Dark Darksiders 1. O que me deixa muito animado, porque pô, quero muito. Eu acho muito legal aquele final. Pô, super hypado. Então, e a Gunfire Games definitivamente é uma... Dá pra ver que é uma empresa tipo, para mim eles fazem jogos excelentes, né? Então tô muito curioso. Não sei se vocês dois gostam de Darksiders. Eu Nunca joguei. Eu gosto, mas eu joguei muito pouco, mano. Eu joguei, eu joguei, joguei todos um deles? pouquinho, mas muito pouco. Eu joguei todos. Joguei o 1, joguei o 2, joguei aquele top-down. O Genesis, é. O, é, é. É, acho que eu não joguei o 3, no caso. Acho que eu joguei o 1 e o 2. O 3 eu assim, acho que eu ia gostar, ele é meio Souls-like assim. É. -like, creio, Metroid, ele é meio bizarro, mas eu gosto. Eu acho a filme. vibe dele muito boa. Eu, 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 eu acho que ele tem a. É, principalmente os primeiros, né? Ele tem aquela vibe jogando os 2000, assim. É, um o primeiro, de... amigo, é The Legend of Zelda. É meio. É, um The exato, Legend of é, Zelda. Exato. Não, a gente é maduro, tipo, sabe? Tipo, a gente é, é exato. violento. <laughs> e a... Mas assim, só que, tipo assim, ele vai além dessa coisa meio. Ah, a gente é violento e tal, e realmente tem um jogo fantástico ali. O primeiro Dark Darksiders, uhum. recomendo assim, sem medo. Tipo assim, mano, é fantástico. É um jogo meio vibe de The Legend of Zelda, um pouquinho de God of War no combate ali, que é muito legal. Muito, muito legal. Muito puzzles legais, progressão legal, personagens super legais. Ah, o John Madureira que fizeram um trampo excelente é, nos personagens. Então, tipo assim, o primeiro Dark Darksiders é fantástico. E aí os outros Eu são acho que a tipo, distância. É, eu, eu acho que com a distância, principalmente o 1, assim, com a distância irônica, né, que o tempo nos dá. Tipo, essa. Ele, ele parecia tão Ed em 2010, talvez, tá ligado? Em 2011. Hoje em dia parece tão bobinho assim é. que dá a volta, Esse de Parou de ser paia, tá ligado? Voltou a ser tipo, caralho, muito legal. Olha como ele joga Ed. Olha como ele joga é Ed bobo, tá ligado? É, então eu recomendo muito, mas é, vamos ver. Vamos ver o que vem aí. Mas bota. A única coisa que. Eu, assim, o meu único medo. Esse é um remake do Darksiders 1. Eu ia ficar muito puto. Eu ia jogar? Ia. <laughs> definitivamente ia. Mas eu ia ficar muito puto se fosse um remake da... Ia jogar? Ia gostar? Ia. Mas eu ia ficar puto. Eu ia ficar jogando caralho, arrombados. <laughs> mas, é. Não... Vamos ver. Vamos ver o que vem por aí né, desse, desse novo Darksiders. Estou ansiosíssimo. E assim, eu acho que a Gunfire é uma das empresas ali da THQ, da Embracer, que só mano, dá, dá grana pra esses caras. Porque foi uma das poucas empresas que. Pô, eles eram é Remnant 1 e 2, né? Que foram hits gigantescos para pegar aqui para para Embracer, então eles devem ter. Tipo, tem um. Enfim, tem uma, uma liberdade maior ali. Uma moral, né? né? É, uma moral uhum. dentro da Embracer, né? Que meio que tava na merda. Mas. Chegamos ao fim da nossa pauta aí. Queria agradecer especialmente o Breno. Muito obrigado pela sua presença, amigo. Queria que você lembrasse o pessoal do seu trampo, do Game Design Hub, do Monotonia. Fale para seguir você nas redes sociais. Mas isso, tu já vai. Isso, galerinha, por favor. É, sigam a gente aqui também. Dê uma olhada nos e podcasts que já estão no Spotify e o que, que vai sair agora, quinta-feira, que é o próximo a, o Ré Podcast, que é tipo a, é o retorno do podcast. Uhum. É, também o games Design Hub está em todas as redes sociais: games Design Hub. Aqui na Twitch a gente tem live toda semana e toda quarta-feira eu vou estar lá com, com pessoas. É, com a Vatix, com a senhora solo, que são pessoas de lá da. São jornalistas da comunidade também. Discutindo sobre várias nuances diferentes na Interwebs aí de, dos games. A gente acabar completamente com todos os jogos do mundo, entendeu? A gente obliterar finalmente. E. É, e também joga em Monotonia Primeiro Contato. E dei wishlist no Monotonia, que já tá com a página Steam, pra vocês ficarem sabendo quando a demo for ao ar na né? Steam Next Fest Fizeram de um outubro. emoji um emoji da nuvenzinha do, é, tem da da do da Monotonia ganhando. Pet, <laughs> pet, pet, pet carinha assim, muito bom. Desculpa, eu continuo. Essa falando. nuvenzinha. Essa nuvenzinha é meu ícone no, no, no GDH, ela fica falando quando eu falo. É ah, legal. Bom. Mas. Mas é, virou um mascote, né? Do, da, da comunidade. Mas assim. É, convido também para quem gostar de, de ARG, de Enigmas, essas coisas dar uma chance pro Monotonia e tentar resolver a Monotonia, o pessoal do do, do, do ARG criou lá no, na, na Steam um, um, um chamado, assim, sabe, tipo, o pessoal tá falando, eletricistas univos, porque no Monotonia você trabalha em, um, em, em uma, uma fábrica, né de, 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 na indústria elétrica e tal, então assim convido muito para jogar dar o twist lá na Steam e também me seguir nas redes sociais caso queira me seguir pessoalmente né B Mancini no, no Instagram mas também no Twitter Breno Mancini e no YouTube Games por Breno Mancini eu posto vídeo lá ocasionalmente mas já tem algumas críticas alguns vídeos lá tem vídeo meu mais famoso é o, o do Psychonauts, que é um vídeo de uma hora e pouco sobre sobre esse jogo que, eu, que é um dos jogos da minha vida assim perfeito, se for do FBI. Tô dizendo que esse homem é, é perfeito? Muito, o homem é perfeito, muito, não tem como, mano. Pô, não, é incrível, é incrível, né? Incrível. Pelo amor de Deus, é assustador. Então, assim. É... Convido geral. É... E é isso. Muito obrigado mesmo pelo, pelo... por esse momento aqui. Eu me diverti, eu adorei. É... E qualquer momento pode chamar, porque eu tô aqui. Aqui, pra mim, é... não é tão cedo quanto pra vocês que estão no Brasil. É, o que para mim tá ótimo, porque foi tipo, acabou o almoço, tô aqui com vocês conversando e tal. Então agradeço muito a oportunidade também para mostrar o trabalho do Games Design Hub. dá um salve para todo mundo do Game Design Hub tá no chat ali, que eu vi um bocado de gente que no Cabeça de Galinha. Cabeça de Galinha, inclusive, um músico incrível que lançou o álbum é, é Jet Set Chicken, que é inspirado é. nas músicas de Jet Set Radio. Incrível que, inclusive, ele tá fazendo uma música com. que ele ele um texto narrado, né? Do vídeo do Bruno do Nautilus lá. Tipo, um vídeo ah, do é? Nautilus. Ele pegou, ele <laughs> ampliou. Sim. E ele tá botando uma música. E ele fez isso com um vídeo Cara. também sobre, que eu fiz sobre contra-estética. E ficou incrível ele tá fazendo isso agora com, incrível. <laughs> com o do eu Bruno. Eu então, tô assim, o Bruno Eu, eu, tô muito antigo. eu entendo a Exatamente. voz do Bruno é sampleável, mas né? <laughs> é muito. Eu tô muito ansioso pra ver o que é que vai acontecer. Eu, eu também, agora é que... eu Porque... também estou. Eu tô é, ele, ele, ele é muito bom, ele manja demais, assim. é Cabeça de galinha, capão redondo pro mundo. E... É... e é isso, então, assim, dá um salve aí pra galera. A senhora Solo também que tá ali no GDH, minha parceira do, do Vazio dos Games, esteve comigo também agora nessa última semana. E agradecer novamente a oportunidade. Muito obrigado mesmo, de verdade. Eu que agradeço, amigo. Sua presença foi, foi muito boa, você manja muito. Foi muito legal conversar com você. Henrique, tu... Pô, o que, que eu falo de ti, mano? Não sei. <laughs> é, dá o teu eu, eu posso passar os recadinhos. Essa passa, pode ser a minha, a minha despedida. Queria pedir pra você que tá ouvindo a gente... Né, olhar o apoia.se barra na olhar o nosso clube de membros no YouTube, pra quem tá no YouTube. Lá a gente tem o conteúdo exclusivo para apoiadores, a gente tem as recompensas que a gente dá pros apoiadores. E é a melhor maneira de apoiar o nosso trabalho, né? Pra gente poder continuar trazendo pessoas incríveis como o Breno, pra gente poder continuar fazendo o nosso trabalho falando de videogame na internet. Então, deem uma olhadinha. O que Gráfico Lixo voltou recentemente, o primeiro episódio está disponível para todo mundo, se vocês quiserem ouvir, tá no feed de podcast também para quem está ouvindo aqui pelo feed, só descer o feedzinho e vai estar tá lá, então se vocês quiserem ouvir para sentir o gostinho de como que é, assim, é, é ver o que, que vocês acham, deem uma escutada apoiem a gente, apoiem o GDH né apoiem a comunidade de videogames independente <laughs> isso aí, apoiem o GDH, apoiem a gente apoia todo mundo, queria agradecer o pessoal aí do chat o ah, o pessoal do GDH que apareceu, né, tá o Gabriel Riliano, é, tá o, o o Chicken como é que é o desculpa, eu não... Eu, Chicken eu, Head Chicken Sim, Head, é... ah, tá a Maia no, no YouTube aqui tá uma galera aí do Tem YouTube. duas pessoas do estúdio aqui também, tem ah, é? Galeonte que é audio designer, compositor, músico também incrível, sensacional, trilha sonora do, do Monotonia dele e ele já tá em outros, outros projetos também, mas ainda aqui também do GDH ele é sensacional, músico nato, assim é, e a Paco Kits também que é a artista que fez a arte do, do, do monotonia. Maravilha. Ela tá aqui também no chat aí, mandar uma, um salve, Rai Torres. Salve, é, pai. é só ver eu aqui. Gente, gente Como... maravilhosa, eu queria agradecer a todo mundo que apareceu. Uh, hoje a gente fica por aqui. Meu plano, sou um homem cansado, então eu enrolo, então por favor não, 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 não quando, quando eu demorar para realizar esse plano não se sintam. Frustrados ou frustradas, mas eu plano é chamar mais gente de ADH aqui pra, pro, pro café, às vezes pro Periscope, então vou, vou definitivamente fazer isso. Eu só às vezes enrolo porque eu sempre estou very, very cansado. E aí eu fico meio. Então, mas ou... eu que quero quiser, chamar todo que mundo. quiser, quem quiser aqui, eu estarei, estarei pronto a ser mandar mensa, me mensagem, Breno, hoje. Aí é hoje. <laughs> tá entendeu? bom. Pode ficar de boa. Então, é isso, gente. Obrigado, obrigado Henrique, obrigado, Breno, obrigado, chat. A gente fica por aqui com o Café com Games e até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. tchau.